Boa noite. Boa noite, senhoras e senhores vereadores. Boa noite, senhores visitantes. Seu Domingo, ex-vereador da cidade do Rio Grande do Norte, de Porto Alegre. Seja bem-vindo à nossa casa. Estelita, presidente, ex-presidente da associação, boa noite. Manuel Guerreiro Gundinho, cadeira cativa dessa casa. Seja bem-vindo no novo horário. Hoje, 21 de fevereiro de 1997, às 19h10, se inicia o primeiro período legislativo do ano de 1997. De acordo com o inciso 2º, artigo 44 e 159 do Regimento Interno, solicita a primeira secretária, vereadora Sônia Maria Noronha Chaves, efetuar a chamada dos senhores vereadores. Aldenora Freire do Amaral. Antônio Felício Freire. Aragaci Monteiro Chaves. Celine Nogueira Barros. Francisco das Chagas Maia Moreira. Francisco Hilário de Oliveira. Francisco Marcos Moreira. João Antônio Viana. José Rosendo Freire. Juvenal Bezerra da Costa. Manuel Moreira de Almeida. Maria Aldeide de Alencar Lima. Nair Leonardo de Lima. Paulo Maciel de Oliveira. Sônia Maria Noronha Chaves. Havendo o número legal e de acordo com o artigo 156 e 160 do Regimento Interno, declaro aberta a primeira sessão ordinária do primeiro período da primeira sessão legislativa, se realizar neste dia 21 de fevereiro de 1997. Senhoras e senhores vereadores, de acordo com o artigo 161 do Regimento Interno, alterado pela resolução número 001/96, terá início o primeiro expediente com duração máxima de 2 horas e 30 minutos. De acordo com o inciso 1º e 2º do artigo 163 do Regimento Interno, solicito à primeira secretária proceder à leitura das matérias do expediente. Senhor presidente, pediria permissão, porque eu estou com um pouco problema de cansaço de asma e o expediente é muito grande. Gostaria que o senhor assessor pudesse fazer as leituras das matérias. Com toda certeza. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Por solicitação aqui da primeira secretária, vamos fazer a leitura das matérias do expediente desta primeira sessão ordinária. Projeto de lei número 001/97. Concede título de cidadania. A Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte decreta. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadão tabuleirense ao senhor Antônio Marcelino de Oliveira Gomes, promotor de justiça. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua aprovação, revogada as disposições em contrário. Sala das sessões da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, em 19 de fevereiro de 1997. Juvenal Bezerra da Costa, vereador. Em anexo, temos o currículo vitae do Dr. Antônio Marcelino de Oliveira Gomes, promotor de justiça, onde temos dados pessoais, sua função como promotor de justiça, filho de Francisco Gomes e Maria Liné de Oliveira Gomes, natural de Crateús, nascido em 20 de setembro de 1954. Seus dados escolares: cursou o primário no Instituto Santo Inês e externato Nossa Senhora de Fátima. Concluiu o primeiro grau no ano de 1970 no ginásio Pio XII, em Crateús. Concluiu o segundo grau no Colégio Barbosa, em Fortaleza, no ano de 1973. Foi aprovado no vestibular na UFC, no ano de 1974, para o curso de agronomia, onde cursou 2 anos. Foi aprovado no vestibular da UFC, no ano de 1976, primeiro período, para o curso de direito. No ano de 1979, fez estágio de 36 dias na assistência judiciária aos necessitados. Fez estágio na terceira junta de conciliação e julgamento, em Fortaleza. Fez estágio no departamento jurídico do BEC, de 36 horas, no período de 6 a 21 de novembro de 79. Fez estágio na Coordenadoria e Assessoria Técnica da Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Concluiu o curso de Direito pela Universidade Federal do Ceará em 20 de dezembro de 1979. Participou da Jornada Cearense de Direito
de 12 a 14 de outubro de 1978. Fez estágio de 80 horas da Câmara dos Deputados de assessor parlamentar no ano de 1979. Participou no Congresso Internacional de Direito do Trabalho realizado em Fortaleza em setembro de 79. Como advogado, exerceu de 1º de setembro de 80 a 31 de maio de 82 a função de consultor jurídico da Prefeitura Municipal de Crateús. Como advogado, exerceu assessoria jurídica da empresa frigorífica de Timon Limitada no período de 1º de junho de 82 a 13 de março de 83 na cidade de Timon, no Maranhão. Prestou assessoria e consultoria jurídica à Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Ceará, EMATES, no período de agosto de 83 a 30 de agosto de 87. Foi aprovado no concurso do Ministério Público em maio de 84, publicado no Diário Oficial em 21 de maio de 84. Participou da 16ª Semana Brasileira de Estudos Jurídicos, realizada em Fortaleza, Ceará, em agosto de 83. Foi nomeado pelo governador do Estado do Ceará em 18 de agosto de 86 para compor como membro da Comissão de acumulação de cargo, onde permaneceu até 18 de março de 1988. Participou do Congresso Internacional de Direito do Trabalho, realizado pela 7ª Região em Fortaleza, em março de 1987. Foi nomeado promotor de justiça em 18 de março de 1988, publicado pelo Diário Oficial de 21 de março de 88, e tomou posse no cargo de promotor de justiça em 30 de março de 1988, na comarca de Tabuleiro do Norte. Participou do primeiro seminário do Ministério Público do Estado do Ceará, região do Cariri, realizado em Juazeiro do Norte, Ceará, em agosto de 1988. Fez o seminário de mercado de capitais pelos magistrados e Ministério Público, realizado em 20 de setembro de 1988. Respondeu pela comarca de Limoeiro do Norte, terceira entrância, no período de 12 de outubro de 1988 a 18 de outubro de 1989. Foi removida a pedido em 17 de novembro de 1989 para a comarca de primeira entrância na cidade de Ibiapina. Respondeu como promotor zonal em janeiro de 90 nas comarcas de São Benedito, Ibiapina, Ubajara e Viçosa do Ceará. Respondeu pela comarca de Ubajara de 10 de abril de 90 a 23 de agosto de 91. Tomou posse em 28 de agosto de 91 na comarca de segunda entrância de Camucim. Respondeu como promotor zonal conforme portaria 386/91 no período de julho de 91, pelas comarcas de São Benedito, Ibiapina e Ubajara. Tomou posse como promotor de justiça da terceira entrança da cidade de Santa Quitéria, em 16 de dezembro de 1992. Respondeu como promotor zonal no mês de janeiro de 93, nas comarcas de Crateús, Nova Rússia, Independência, Novo Oriente, Tamboril, Monsenhor Tabosa, Ipueiras e Santa Quitéria. Respondeu durante o ano de 93, nas comarcas de Granja e Camucim, respectivamente, de terceira e segunda entrância. Participou da mesa promotora do concurso do Tribunal de Justiça para a Organização da Comarca de Chaval, primeira entrância, no ano de 1993. Foi o primeiro promotor de justiça da Comarca de Chaval. Recebeu o título de cidadão camocinense em sessão solene realizada no dia 30 de abril de 93, outorgado pela Câmara Municipal, projeto apresentado pela vereadora Tânia Pessoa Navarro Veras e aceito pela unanimidade de votos. Participou em Belém do Pará do 10º Congresso Nacional do Ministério, realizado em 29 de agosto a 1º de setembro de 1994. Respondeu pela primeira vara da comarca de Crateús nos meses de agosto e setembro de 1995. Respondeu desde a sua criação até janeiro de 96 pela comarca de Hidrolândia. Respondeu de agosto de 95 a agosto de 1996 pela comarca de Tamboril. Participou em Goiânia, Goiás, do 11º Congresso Nacional do Ministério Público, realizado de 23 a 26 de setembro. Participou em Fortaleza do 2º Encontro Nacional de Tribunais do Júri, realizado de 5 a 7 de dezembro de 1996. E participou em Fortaleza do 2º Congresso do Nordeste, realizado de 8 a 12 de dezembro de 1996. Mensagem ao Projeto de Lei nº 2/97. Excelentíssimo senhor presidente e demais vereadores, temos a honra de apresentar a Vossa Excelência e digníssimos edis desta Casa do Povo o Projeto de Lei nº 2/97, que reconhece como de utilidade pública a Associação Cultural e Desportiva Resistência, ACDR, do município de Tabuleiro do Norte. Somos sabedores que a cultura é o meio que a sociedade dispõe para expressar seus valores, tradições e costumes. Diante disso, ressaltamos o trabalho desenvolvido pela Associação Cultural e Desportiva Resistência, única desse gênero no nosso município, que o objetivo é divulgar os valores culturais de nossa região e, em especial, do nosso município, participando e promovendo eventos culturais e desportivos, buscando uma maior integração da sociedade.
Ante o exposto, sentimos no dever de reconhecer essa associação como de utilidade pública devido aos seus serviços prestados à comunidade e que vem se desenvolvendo cada vez mais, levando o nome do nosso município aos mais longínquos rincões deste país. Palácio Legislativo, 21 de fevereiro de 1997. Projeto de Lei número 2, de 21 de fevereiro de 1997, considera de utilidade pública a Associação Cultural e Desportiva Resistência, ACDR, sediada à Rua Coronel Pio Gadelha, número 4.716, na cidade de Itabuleiro do Norte, da Outras Providências. A Câmara Municipal de Itabuleiro do Norte decreta, artigo 1º, é considerada de utilidade pública a Associação Cultural e Desportiva Resistência, sociedade civil, esportiva e cultural de caráter filantrópico, que atua em benefício da cultura e do desporto tabuleirense, sediada à Rua Coronel Pio Gadelha, número 4.716, em Itabuleiro do Norte. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Sala das sessões da Câmara Municipal de Itabuleiro do Norte, em 21 de fevereiro de 1997. Esse projeto de lei vem assinado pelos vereadores João Antônio Viana, Paulo Marcial de Oliveira, Francisco Hilário de Oliveira, Juvenal Bezerra da Costa, Sônia Maria Noronha Chaves, Aldenora Freire do Amaral, Francisco Marcos Moreira e Celino Nogueira Barros. Requerimento número 1/97. Celino Nogueira Barros, vereador, no pleno exercício de seu mandato, vem nos termos regimentais com o objetivo de contribuir com a administração municipal, requerer ao senhor prefeito municipal um projeto de lei abaixo, que depois de ser estudado, analisado e aperfeiçoado, se necessário, será submetido ao plenário desta augusta Casa Legislativa. Projeto de lei. Dispõe sobre parte da estrutura do sistema administrativo da Prefeitura Municipal de Itabuleiro do Norte e da Outras Providências. Capítulo 1º das subprefeituras. Artigo 1º. Ficam criadas as subprefeituras dos distritos de Peixe Gordo e Olho d'Água da Bica, que funcionarão como órgãos de descentralização das atividades da Prefeitura, cabendo-lhes executar na área do respectivo território as funções que, com aquele objetivo, lhes foram atribuídas pelo Governo Municipal. Parágrafo único. O prefeito municipal fica autorizado a baixar decreto fixando as atribuições e as áreas das subprefeituras. Artigo 2º. Compõe as subprefeituras dos seguintes órgãos diretamente subordinados aos seus titulares: A. Seção de Administração. B. Seção de Finanças. C. Seção de Serviços Urbanos. D. Seção de Recursos Hídricos. E. Seção de Ação Social. F. Cemitério Público. Capítulo 2 das atribuições de pessoal. Artigo 3º. Compete aos subprefeitos: A. Exercer a direção geral e a coordenação dos trabalhos que lhes forem atribuídos. B. Apresentar bimestralmente ao prefeito e ao secretário competente minucioso relatório dos serviços executados no período anterior. C. Propor ao prefeito e ao secretário competente medidas que visem a melhoria dos serviços, justificando a apresentação, quando for o caso, ante projeto dos atos e os estudos referentes aos elementos pessoais e materiais necessários. D. Prorrogar ou antecipar em caráter excepcional, pelo tempo que julgar necessário, o expediente da subprefeitura, obedecida às normas legais. E. Atender dignamente, durante o expediente, as pessoas que os procurarem. F. Zelar pela fiel observância das instruções para execução dos serviços e pela administração como um todo. G. Propor a aplicação de medidas disciplinares e aplicar aquelas que forem de sua alçada nos termos da legislação vigente aos servidores que lhe forem subordinados. Artigo 4º. As subprefeituras ficarão subordinadas diretamente à Secretaria de Administração. Artigo 5º. O cargo de subprefeito será considerado como diretor de departamento vinculado à Secretaria de Administração. Artigo 6º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogar as disposições em contrário. Itabuleiro do Norte, 12 de fevereiro de 1997. Vereador Celino Nogueira Barros. Requerimento número 1/97. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itabuleiro do Norte, Ceará. Francisca das Chagas Maia Moreira, vereadora desta Casa do Povo, no uso de suas atribuições legais, após ouvido o plenário desta augusta Casa Legislativa, requereu que adiante se segue. Considerando que a saúde do nosso município está muito a desejar, considerando que a população tem que recorrer aos outros centros para ter atendimento médico hospitalar, considerando que a Prefeitura
já manteve na capital do estado uma casa de apoio para atender os pacientes carentes do nosso município que procuravam tratamento e saúde naquela localidade. Considerando que hoje esta casa se encontra fechada, causando grandes transtornos às pessoas pobres que não têm poder aquisitivo para pagar hospedagem e transporte. Considerando que a população carente, com isso, se encontra abandonada. A vereadora signatária vem nos termos regimentais solicitada à presidenta dessa Casa Legislativa, que encaminha este pleito ao senhor prefeito municipal, onde requer a reabertura da Casa de Apoio. Nesses termos, pede requerimento. Sala das Sessões da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, em 13 de fevereiro de 1997. Francisca das Chagas Maia Moreira, vereadora. Projeto de Resolução número 1/97. Acrescenta um parágrafo do artigo 149 do Regimento Interno. O vereador Celino Nogueira Barros, no uso de suas atribuições legais e de acordo com o inciso 3 do artigo 90 e o artigo 117 da Resolução 001/90 de 12 de dezembro de 1990, Regimento Interno, faz saber que a Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte decreta e promulga a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica acrescentado o parágrafo 4º no artigo 149 da Resolução número 001/90, Regimento Interno, de 12 de dezembro de 1990, com a seguinte redação. Artigo 149, parágrafo 4º. As sessões em geral serão abertas usando-se a seguinte frase: sob a proteção de Deus e em nome da comunidade, iniciaremos nossos trabalhos. Artigo 2º. Esta resolução entrará em vigor na data de sua aprovação, revogadas as disposições em contrário. Sala das Sessões da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, em 24 de fevereiro de 1997. Esse projeto de resolução, está ainda assinado pelos vereadores Aldenor Alfredo Amaral, Maria Aldeide de Alencar Lima, Sônia Maria Noronha Chaves, Aragaci Monteiro Chaves, Francisco Marcos Moreira, Antônio Felício Freire, Manuel Moreira de Almeida e Juvenal Bezerra da Costa. Segundo o autor do projeto, se mais algum vereador quiser subscrever, está aberto o espaço. Requerimento número 1/97. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, o vereador infracionado vem nos termos regimentais com fundamento nos direitos e deveres que lhe são atribuídos, requerer da presidência dessa excelsa corte e demais membros dessa augusta casa, que seja providenciado junto ao governo do município de Tabuleiro do Norte dotações administrativas no sentido de ser colocado no mercado público da vida do distrito de Olho d'Água da Bica uma placa oficial contendo o nome do ex-prefeito Manuel Guerreiro Gundim. Justificativas. Alega o vereador João Antônio Viana que Manuel Guerreiro Gundim consta nos anais desta casa e no conhecimento do mundo político de Tabuleiro do Norte como sendo o primeiro prefeito eleito de Tabuleiro do Norte e que prestou inúmeros feitos no campo da ação social em defesa daquela comunidade carente. Alega ainda o vereador abaixo assinado que Manuel Guerreiro Gundim, de saudosa memória, teve seu nome marcado naquele prédio por determinação do então Gerardo Nunes Malveira e hoje não se vê mais a lembrança viva de uma autoridade tão merecida. Alega ainda o vereador João Antônio Viana que a homenagem é justa e por demais merecida, pois o prefeito Manuel Guerreiro Gundim, na qualidade de genitor do atual prefeito José Chaves Guerreiro, foi um político que serviu de exemplo pelo seu caráter e pelas suas ações, partidas da pureza e de um coração que sabia amar, acima de tudo, sua família e sua mãe pátria. Alega também o vereador João Antônio Viana que Manuel Guerreiro Gundim, descendente de família da comunidade de Barrinha deste município, recebeu as bênçãos de Deus para a caminhada que o mundo o espera e dentro de seu espírito de formação religiosa tornou-se na política um incontestável e imbatível líder. Desempenhou sua tarefa com assiduidade, fazendo com que a descrição de sua vida aqui na terra fosse o que realmente a sociedade e o mundo político aceitem de maneira incontestável. O vereador João Antônio Viana oferece como sugestão para a placa a ser colocada tem a seguinte descrição: Centro de Abastecimento Prefeito Manuel Guerreiro Gundim, construído na administração do prefeito Gerardo Nunes Malveira em 1987. Sala das Sessões da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, em 21 de fevereiro de 1997. João Antônio Viana, vereador. Indicação número 1/97. A vereadora Sônia Maria Noronha Chaves vem nos termos regimentais, de acordo com o artigo 123 do Regimento Interno desta Casa,
de conformidade com os deveres e obrigações que lhe foram assegurados pela vontade popular, vem solicitar à presidência dessa Casa Legislativa, através do seu titular, vereador Manuel Moreira de Almeida, que redija ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal José Chaves Guerreiro, indicando a colocação de uma canoa grande de ferro que atenda gratuitamente a nossa população, que precisa atravessar o rio Jaguaribe em direção ao município de Limoeiro do Norte. Sabemos que na época invernosa as pessoas utilizam canoas particulares para fazer aquele trajeto, onerando cada vez mais o baixo poder aquisitivo dos nossos munícipes. Como é do nosso conhecimento, também que os proprietários de canoas já contam com certa aquela atividade comercial. Sabemos ainda que o nosso município passa por uma fase de reestruturação, está sanando as suas finanças. Mas como sabemos que o seu prefeito é uma pessoa que se volta muito para o social, indicamos este benefício que será de grande utilidade para o povo do nosso município. Quero ainda salientar que essa canoa não vai impedir que os proprietários coloquem as suas canoas para fazer o tráfego de populares que desejarem os seus serviços. Palácio Legislativo, em 14 de fevereiro de 1997. Vereadora Sônia Maria Noronha Chaves. Indicação número 2/97. Sônia Maria Noronha Chaves, vereadora do Partido da Social Democracia Brasileira, vem nos termos regimentais como verdadeira porta-voz da população, solicitado o presidente dessa casa, vereador Manuel Moreira de Almeida, que redija ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal José Chaves Guerreiro, indicando o que adiante se segue. A rua Emília Chaves, no trecho compreendido entre o imóvel do senhor Pedro Gomes e a rua Jerônimo Batista, está servindo de pista de corrida para carros e motos, pondo em risco a vida das pessoas que vivem naquela artéria. Por solicitação de grande parcela de moradores, estou indicando a construção de uma lombada naquele trecho para coibir o abuso de maus motoristas que trafegam pela rua em alta velocidade, aterrorizando seus moradores. Certo do pronto atendimento, subscrevo, ciente de que a população ficará tranquila com este pleito. E aqueles motoristas que têm que passar em frente à delegacia de polícia ficarão inibidos ao passar pela rua Emília Chaves. Sala das sessões da Câmara Municipal do Tabuleiro do Norte, em 17 de fevereiro de 1997. Sônia Maria Noronha Chaves, vereadora. Ofício número 1/97. Tabuleiro do Norte, em 6 de janeiro de 1997. Senhor prefeito, cumpre-nos a honrosa satisfação de encaminhar a Vossa Excelência as demonstrações conforme discriminação abaixo para fins de incorporação à contabilidade central da Prefeitura, referente ao mês de novembro de 1996. Demonstrativa analítica da despesa do mês de novembro de 1996, balancete financeiro do mês de novembro de 1996. Na oportunidade, senhor prefeito, quero renovar a Vossa Excelência protesto de estima e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Ofício número 2/97, Tabuleiro do Norte, 10 de janeiro de 1997. Senhor contador, através do presente, estamos comunicando que, por decisão da maioria dos membros da mesa diretora da Câmara Municipal Tabuleiro do Norte, em reunião realizada no dia 10 de janeiro de 1997, ficou decidido que a Câmara Municipal prescinde os seus trabalhos. Sem mais, para o momento, renovo o protesto de admiração e respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício foi encaminhado ao senhor Benilton Guimarães Gundim. Ofício número 3/97. Tabuleiro do Norte, em 15 de janeiro de 1997. Senhor diretor, estamos remetendo o formulário contendo o nome e endereço dos vereadores que faz a Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte para que assim possam receber o jornal do Senado e contribuir de alguma forma com o Legislativo da Capital Federal. Sem mais para o momento, renovo o protesto de estima e distinta consideração. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício foi encaminhado ao senhor Hélio Rios, diretor da Subsecretaria de Divulgação do Senado em Brasília. Ofício número 4/97, Tabuleiro do Norte, 15 de janeiro de 1997. Senhor presidente, estamos enviando a relação dos novos vereadores da Câmara Municipal Tabuleiro do Norte, eleitos em 3 de outubro último, conforme solicitação desta entidade municipalista. Sem mais para o momento, renovo o protesto de elevado estima, consideração e apreço. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício é encaminhado ao vereador Nascido Andrade, presidente da União do Vereador do Ceará, UVC. Ofício número 5/97, Tabuleiro do Norte, 15 de janeiro de 1997. Senhor deputado, atendendo solicitação, estão remetendo cópia em anexo da lei municipal que autorizou a venda das ações da Coelce do município de Tabuleiro do Norte. Para tanto, nós que fazemos a Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, queremos contribuir com os excelentíssimos senhores deputados na apuração da dilapidação do patrimônio público, porque a transparência é a melhor política para se exercer um trabalho democrático. Certo de atender as
as solicitações, renovamos voto de estima e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício é encaminhado ao deputado Oman Carneiro, presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito da Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Ofício número 6/97, Tabuleiro do Norte, em 17 de janeiro de 1997. Senhor Prefeito, para o funcionamento regular da Câmara Municipal Tabuleiro do Norte para o mês de janeiro de 1997, estamos requisitando a importância de R$ 28 mil. Com isso, sanaremos as dívidas do Legislativo Municipal. Sem mais para o momento, renovo protesto de elevada estima e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício é encaminhado ao senhor prefeito José Charles Guerreiro. Ofício número 7/97. Tabuleiro do Norte, 24 de janeiro de 1997. Senhor coordenador, dentro do processo de informatização desta Casa Legislativa, estamos indicando o nome do funcionário Carlito Rodrigues Silva para ocupar uma vaga na nova turma do curso de computação que estará sendo ministrado por este Centro Vocacional Tecnológico. A referida medida visa tão somente capacitar o quadro de pessoal desta Câmara Municipal frente aos novos desafios tecnológicos. Sem mais para o momento, reitero o protesto de elevada estima, consideração e apreço. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício encaminhado ao coordenador do Centro Vocacional Tecnológico de Tabuleiro do Norte. Ofício número 8/97, Tabuleiro do Norte, 30 de janeiro de 1997. Senhor Prefeito, cumpre-nos uma honrosa satisfação de encaminhar a Vossa Excelência as demonstrações conforme discriminação abaixo para fim de incorporação à contabilidade central da Prefeitura referente ao mês de dezembro de 1996. Demonstrativa análise da despesa do mês de dezembro de 96. Balanceio financeiro do mês de dezembro de 1996. Na oportunidade, senhor prefeito, quero renovar a Vossa Excelência protesto de estima e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Ofício número 9, Tabuleiro do Norte, 30 de janeiro de 1997. Senhor prefeito, cumpre-nos o honroso dever de enviar a Vossa Excelência, com base no artigo 60 da Lei Orgânica do Município de Tabuleiro do Norte, os projetos de leis do Poder Executivo Municipal aprovados na forma regimental a seguir transcrita, que concordando sancionará. Projeto de Lei 449/97, de 16 de janeiro de 1997, que autoriza o Poder Executivo Municipal a subvencionar entidades sem fins lucrativos e da outras providências. Projeto de Lei número 450/97, de 16 de janeiro de 1997, que autoriza o Poder Executivo a contratar servidores por tempo determinado e da outras providências. Projeto de Lei número 451/97, de 16 de janeiro de 1997, que autoriza o Poder Executivo Municipal a contrair empréstimo junto ao Banco do Brasil e da outras providências. Remetemos outros sim os autógrafos das leis municipais 544, 545, 546, de 30 de janeiro de 1997, para serem sancionadas por este Poder. E solicitamos a remessa das cópias das referidas leis sancionadas para arquivo na Secretaria desta Casa. Na oportunidade, reiteramos protesto de elevada estima e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Ofício número 10/97, Tabuleiro do Norte, 30 de janeiro de 1997. Senhor prefeito, cumpre-nos a honrosa satisfação de encaminhar a Vossa Excelência as demonstrações conforme discriminação abaixo para fim de incorporação à contabilidade central da Prefeitura referente ao exercício financeiro de 1996. A. Prestação de contas anual do exercício de 1996 deste Legislativo. B. Balanço geral da Câmara Municipal do Tabuleiro do Norte relativo ao exercício financeiro de 1996. Cumpre-nos ainda encaminhar a Vossa Excelência as demonstrações, quadros demonstrativos e anexos auxiliares, os quais já fazem parte da mensagem relatória de prestação de contas exercício 1996, encaminhada a este Legislativo, nesta data, nos termos do disposto contido no artigo 42, parágrafo 4º da Constituição Estadual. Na oportunidade, senhor prefeito, quero renovar a Vossa Excelência o protesto de estima e consideração e apreço. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Ofício número 11/97, Tabuleiro do Norte, 30 de janeiro de 1997. Senhor prefeito, em obediência ao disposto no inciso 5º do artigo 33 da Resolução 001/90, de 12 de dezembro de 1990, Regimento Interno da Câmara Municipal Tabuleiro do Norte, cumpre-nos o honroso dever de encaminhar a Vossa Excelência a prestação de contas referente ao exercício financeiro de 1996, representada pelos demonstrativos em anexo assim discriminado. Termo de conferência de caixa e banco, demonstrativo analítico da despesa, balancete financeiro, demonstrativo dos numerários recebidos, demonstração da aplicação das quantias, quadro demonstrativo da aplicação das despesas por elemento de despesa, relação
descritivo dos decretos que abriram créditos adicionais suplementares do exercício de 1996. Relação de bens móveis adquiridos no exercício de 1996. Na certeza de que a presente prestação de contas encontra-se elaborada dentro dos parâmetros da legislação, aproveitamos-nos desta ocasião para cumprimentar a Vossa Excelência, a quem reiteramos protesto de distinta consideração e apreço. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Ofício número 12/97, Tabuleiro do Norte, 7 de fevereiro de 1997. Senhor presidente, cumpre-nos o honroso dever de encaminhar a Egrégio Tribunal de Contas dos Municípios, TCM, a documentação comprobatória da receita e da despesa, bem como o balancete do mês de janeiro de 1997, conforme discriminação abaixo. Primeiro, guias de recolhimento, números 618, 619, 620, 621 até 638/97. Documentação de despesa, capa de processo, nota de empenho, notas fiscais e receio. Balancete, demonstrativa análise da despesa, balancete financeiro, termo de conferência de caixa e banco. Comprovante, repasso do Odesto, do Estado bancário e conciliação, relação de cheques emitidos e não descontados. D. De despesa empenhada a pagar, nota de empenho número 26 de 28 de janeiro de 1997. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência, senhor presidente e demais conselheiros, nosso protesto de elevada estima, consideração e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício é encaminhado ao conselheiro presidente do Tribunal de Contas do Município, Ayrton Maia Nogueira. Ofício número 13/97. Tabuleiro nosso, 7 de fevereiro de 1997. Senhor prefeito, cumpre-nos a honrosa satisfação de encaminhar a Vossa Excelência as demonstrações conforme discriminação abaixo para fim de incorporação à contabilidade central da prefeitura referente ao mês de janeiro de 1997. 1. Demonstrativa análise da despesa do mês de janeiro de 97. Balancete financeiro de janeiro de 97. Na oportunidade, senhor prefeito, quero renovar a Vossa Excelência protesto de elevada estima e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Ofício número 15/97, Tabuleiro do Norte, em 17 de fevereiro de 1997. Senhor prefeito, cumpre-nos honroso dever de enviar a Vossa Excelência, com base no artigo 60 da Lei Orgânica do Município, Orgânico 01/97 do vereador Celino Nogueira Barra. Remetemos outros sim os autógrafos das leis municipais 547 de 3 de fevereiro de 1997 para ser sancionada por este poder e solicitamos remessa da cópia da referida lei sancionada. Ofício número 16/97, Tabuleiro do Norte, 17 de fevereiro de 1997. Senhor prefeito, vimos pelo presente comunicar a Vossa Excelência que a despesa decorrente com o funcionamento regular da Câmara Municipal no mês de fevereiro de 97 estima-se em R$ 31.369,45. Desta maneira, senhor prefeito, no desempenho das atividades inerentes do cargo de presidente dessa casa e com amparo na legislação em vigor, cumpre-nos o dever de requisitar o numerário destinado às despesas com o Poder Legislativo Municipal na quantia supracitada, esperando contar com o apoio de Vossa Excelência para que este poder desempenhe com integridade as suas legítimas prerrogativas. Reiteramos nosso protesto de consideração e apreço. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Ofício número 18/97, Tabuleiro do Norte, 21 de fevereiro de 1997. Senhor presidente, estamos encaminhando as fichas de identificação dos senhores vereadores para que o Tribunal de Contas do Município forneça as carteiras dos vereadores eleitos no pleito de 3 de outubro de 1996. Salientamos ainda que a nossa Câmara Municipal está inscrita no Cadastro Geral do Contribuinte, CGC, sob número 69.727.899/001, conto dígito 45. E tem conta no Banco do Brasil, número 108.450, dígito X, a qual serve para se creditar o do Odesso. Sem mais para o momento, renovo a Vossa Excelência, protesto de estima e especial respeito. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício vai ser encaminhado ao conselheiro Ayrton Mano Nogueira, presidente do Tribunal de Contas dos Municípios. Ofício 19/97, Tabuleiro do Norte, 21 de fevereiro de 1997. Senhor prefeito, por motivo de força maior, estou comunicando a impossibilidade de viajar com o comitivo político neste dia 22 de fevereiro de 1997. Sem mais, para o momento, renovo o protesto de estima e distinta consideração. Atenciosamente, Manuel Moreira de Almeida, presidente. Esse ofício encaminhado ao senhor José Chaves Guerreiro.
Ofício número 3/97, Abril do Norte, 15 de janeiro de 97. Senhor Presidente, vimos pelo presente encaminhar a essa augusta Casa Legislativa o balanço financeiro da receita e despesa referente ao mês de dezembro de 96, acompanhado de 3 pastas contendo cópias da documentação alusiva de receita e despesa. Na oportunidade, reiteramos a Vossa Excelência e demais pares nossos protestos de estima e consideração. Atenciosamente, Rubia Lopes de França, Secretária de Finanças. Ofício número 5/97, abrigo 9, 16 de janeiro de 97. Senhor Presidente, atendendo determinação da FAI, inclusive garantir uma discussão mais ampla sobre as questões de alimentação escolar, como também o cumprimento da Lei Municipal 476, solicitamos a indicação de um representante da Câmara Municipal como membro para a instalação do referido conselho. Atenciosamente, José Chaves Guerreiro, prefeito municipal. Ofício número 6/97, abril 9, 17 de janeiro de 97. Senhor Presidente, necessitando completar o quadro de conselheiro do Conselho Municipal de Saúde, solicitamos a Vossa Excelência indicar o representante da Câmara Municipal. Atenciosamente, José Chaves Guerreiro, prefeito municipal. Ofício número 12/97, abril 9, 30 de janeiro de 97. Senhor Presidente, temos a súbita honra de encaminhar a Vossa Excelência e aos seus dignos pares o balanço contábil e financeiro desta edilidade referente ao exercício de 1996, com todos os anexos exigidos pela legislação pertinente à matéria. Adiantamos, na oportunidade, a Vossa Excelência que os valores financeiros transferidos a essa augusta Casa Legislativa não foram incorporados à referida peça contábil, haja visto de que não recebemos até a presente data o resultado contábil desta Câmara referente ao exercício de 1996. Aproveitamos o ensejo para reiterar a protesto de estima e real apreço. Atenciosamente, José Chaves Guerreiro, prefeito municipal. Ofício número 19/97, abril 9, 14 de fevereiro de 1997. Senhor Presidente, vimos pelo presente encaminhar a sua augusta Casa Legislativa o balanço financeiro da receita e despesa referente ao mês de janeiro de 1997. Acompanhado de 4 pastas, contendo cópias da documentação alusiva da receita e despesa. Na oportunidade, reiteramos a Vossa Excelência e demais pares nossos protestos de estima e consideração. Atenciosamente, Rubia Lopes de França, Secretária de Finanças do município. Quadro demonstrativo da receita para efeito de cálculo dos subsídios, senhores vereadores. Da prefeita. A receita orçamentária do mês de janeiro de 1997 foi de R$ 369.959,13. Em forma de convênio, foi retirado R$ 21.409,65. Para efeito de cálculo do subsídio dos senhores vereadores, importou em R$ 348.549,48. Retirado os 5% da receita do município, cada vereador recebeu R$ 1.056,70. Senhores vereadores, com a permissão aqui também da presidência, nós recebemos das câmaras municipais do Ceará o nome dos componentes da mesa diretora. Eu peço permissão só para dizer quais foram as câmaras que realmente indicaram os seus nomes a esta casa. Porque se eu vou editar o nome de cada vereador, a gente não interessa porque ninguém conhece nem o nome deles, né? Tudo bem. Então é o seguinte, nós recebemos ofício da Câmara Municipal de Iguatu, da Câmara Municipal de Morada Nova, da Câmara Municipal de Jaguaribe, da Câmara Municipal de Senador Pompeu, da Câmara Municipal de Santa Quitéria, da Câmara Municipal de Aracati, da Câmara Municipal de Limoeiro do Norte, da Câmara Municipal de Antonino do Norte, da Câmara Municipal de Alto Santo, da Câmara Municipal de São João do Jaguaribe, da Câmara Municipal de Itapajé, da Câmara Municipal de Canindé, da Câmara Municipal de Iracema, da Câmara Municipal de Mauriti, da Câmara Municipal de Pacujá, da Câmara Municipal de Cascavel, da Câmara Municipal de Deputado Irapuã Pinheiro, da Câmara Municipal de Juazeiro do Norte, da Câmara Municipal de Jaguaruana, da Câmara Municipal de Cedro, da Câmara Municipal de Jaguaribara, da Câmara Municipal de Araripe, da Câmara Municipal de Lavras da Mangabeira, da Câmara Municipal de Quixeré, da Câmara Municipal de Juazeiro do Norte,
Esses foram os ofícios circulares que... E eu quero salientar também aos senhores vereadores que nós também enviamos ofício circular para todas essas câmaras. Ofício 1475, Brasília, 13 de dezembro de 1996. Senhor Presidente, encaminho a Vossa Excelência para o conhecimento do contido no item 8.7, cópia da decisão número 850/96, adotada pelo Tribunal de Contas da União, na sessão extraordinária reservada do plenário de 12 de dezembro de 96, bem como dos respectivos relatórios e voto que é a fundamento. Atenciosamente, Josadac Pereira de Oliveira, secretário-geral das sessões. Esse relatório é um relatório muito grande, bem minucioso, sobre as contas do hospital que foram objeto de denúncia do falecido deputado Jackson Pereira. E eles mandaram a cópia para a nossa Câmara para nós tomarmos conhecimento do processo que está sendo movido contra os dirigentes do Hospital e Maternidade Celestina Colares. Eu peço permissão aqui para ler apenas o voto do relator, que é a parte realmente que interessa. Em exame processo oriundo de denúncia formulada pelo saudoso deputado Jackson Pereira, com visto no relatório precedente, a SESEC Ceará verificou em inspeção realizada por determinação deste plenário a existência de diversas irregularidades na Associação de Proteção à Maternidade e à Infância de Tabuleiro do Norte, Ceará, Casa de Saúde e Maternidade Celestina Colares, no que se refere a atendimentos efetuados pela entidade como credenciada no Sistema Único de Saúde, SUS. A unidade técnica levantou vários procedimentos adotados pela mencionada Casa de Saúde, dos quais considerou irregulares as cobranças relativas às respectivas autorizações de internação hospitalar, AIS, quantificou o débito e propõe providências com vista ao ressarcimento aos cofres públicos, conversão do processo em tomada de conta especial e citação das responsáveis. Sugere também comunicar o resultado da inspeção aos órgãos competentes para que adotem em suas áreas de atuação as medidas saneadoras pertinentes. De ressaltar que a equipe de inspeção foi constituída de dois servidores da SESEC Ceará, sendo um deles com graduação na área de medicina, além de contar com a colaboração de um auditor médico do INAMPS, então em extinção. Ante o que foi levantado nestes autos, entendo pertinente a proposta oferecida pela unidade técnica e com a qual se manifesta de acordo o Ministério Público. Apenas faço na decisão os ajustes necessários com relação às determinações e comunicações sugeridas. Desta forma, acolho os pareceres e voto porque o Tribunal de Contas da União adote a decisão que ora submeta à apreciação deste plenário. Sala das Sessões, em 12 de dezembro de 1996. Carlos Atlas Alves da Silva, ministro relator. Quer dizer, esse processo está sendo movido contra os diretores da Casa de Saúde e Maternidade Celestina Colares. Está à disposição dos senhores vereadores, quem quiser tomar conhecimento, está na Secretaria da Casa o processo. Ofício circular, número 2/97, Fortaleza, 7 de janeiro de 97. Senhor Presidente, esta comissão parlamentar de inquérito que apura a dilapidação do patrimônio público nos municípios do Estado do Ceará, tendo tomado conhecimento oficialmente que este município detinha em seu patrimônio ações da Coelce, constatando que as mesmas foram negociadas conforme relatório da Companhia Energética do Estado do Ceará, vem requerer de Vossa Excelência cópia da lei que autorizou a venda das referidas ações durante o período legislativo de 1995 a 1996. Certo da vossa atenção e pronto atendimento, antecipo meus agradecimentos e reitero a Vossa Excelência protesto de consideração e apreço. Atenciosamente, deputado Oman Carneiro, presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito. Já respondemos esse ofício. Quixadá, 13 de dezembro de 1996, do Departamento Regional da CAGES. Acusamos recebimento de cópia do requerimento número 4/96 dessa Augusta e respeitável Câmara Municipal, assinada por seus membros, solicitando da CAGES providência
para ser instalado no sistema de abastecimento d'água de Tabuleiro do Norte 500 hidrômetros para conter o desperdício d'água por parte dos nossos usuários nesta cidade. Informamos que já estão sendo ultimados os preparativos para início das obras de assentamentos de aproximadamente 2 mil hidrômetros, atendendo 100% das ligações d'água de Tabuleiro do Norte, com hidrômetros com início a partir de março de 97, dentro do programa de micromedição da nossa empresa. Diante do exposto, acima podemos garantir aos ilustres vereadores do pronto atendimento de vossas reivindicações. Atenciosamente, engenheiro Helder dos Santos Cortez, gerente da CAGES e Quixadá. Brasília, 2 de janeiro de 97. Senhor presidente, os senadores representantes do seu estado gostariam que todos os vereadores passassem a receber regularmente o Jornal do Senado, de modo que possam melhor acompanhar o trabalho deles em Brasília e, a partir daí, poder criticar, sugerir, fiscalizar e dar uma maior contribuição ao aprimoramento das atividades do Legislativo da Capital Federal. Para que isso ocorra, gostaríamos de sua colaboração no sentido de nos enviar o endereço completo desta Câmara Legislativa com os nomes, localização e telefone dos senhores vereadores conforme formulário padrão em anexo. Certo de que contaremos com a sua colaboração, deixamos aqui nossos sinceros agradecimentos e votos de pleno êxito na condução de suas atividades. Atenciosamente, Elival Rios, diretor. Esse ofício nós já encaminhamos a resposta. Associação Cearense de Formação de Governantes. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, Fortaleza, 18 de fevereiro de 97. É com prazer que convidamos Vossa Excelência e todos os vereadores deste município para estar conosco na conferência O Papel do Vereador Eficiente, onde discutiremos com o expositor Antônio Hoffeld as funções básicas e as dificuldades encontradas pelos representantes do povo no Legislativo da Câmara Municipal. Após a conferência do senhor Antônio Hoffeld, que o vereador em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, desde 1992, estará lançando o Manual do Vereador Eficiente de sua autoria. Fazemos questão de afirmar que a presença de Vossa Excelência e dos demais vereadores do município é de extrema importância para a qualidade da discussão em torno da temática a ser abordada. Cordialmente, senador Lúcio Alcântara, presidente da Associação Cearense de Formação de Governantes. Este evento se realizará no dia 24 de fevereiro de 1997, no local CDL, Auditório Principal, Rua 25 de Março, 882, no centro, a partir das 19 horas. A entrada é franca. Banco do Nordeste. Senhores vereadores, o Banco do Nordeste, Agência de Limoeiro do Norte, entidade de desenvolvimento regional, parabeniza os novos membros do Egrégio Poder Legislativo Municipal, fazendo votos de que o período vindouro seja de fato de grandes realizações para este município. Atenciosamente, Eugênio Augusto Neto, gerente-geral do Banco do Nordeste de Limoeiro do Norte. Banco do Brasil, Tabuleiro do Norte, 16 de janeiro de 97, Câmara Municipal, Tabuleiro do Norte. A fim de compor nossos arquivos, solicitamos remeter na relação com nomes, endereços e datas de nascimento das seguintes autoridades, presidente da Câmara e vereadores. Saudações, Francisco César de A. Ferreira, gerente do Banco do Brasil local. Telegrama. Comunico, prezado companheiro e demais membros desta casa, minha candidatura à reeleição da UVC, dia 14 de março de 97, às 14 horas, no plenário da Câmara Municipal de Fortaleza. Estarei reunido dia 28 com o presidente de seccionais para a formação de chapas, participação de todas as regiões. Conto com o seu apoio. Abraço, vereador Narcílio Andrade, presidente da UVC. 14 de março. Convido o prezado companheiro, importante reunião, união dos vereadores com o advogado Paulo Quezado, para impetração mandado de segurança contra a instrução normativa número 5/94 do Tribunal de Contas do Município, inconstitucional e sem nenhum amparo legal, para perseguir vereador do Ceará. Vamos para a luta, não devemos nos intimidar,
buscaremos a legalidade da emenda constitucional número 1/92 e a Constituição brasileira. Outro assunto é a interferência da Assembleia Legislativa na fiscalização das prefeituras locais no Hotel Praia Centro Fortaleza, no horário das 15 horas do dia 24 de janeiro de 97. Comunicamos, Vossa Excelência, contratação, advogado Paulo Quezado, defender, representação, presidente, artigo 5 da Instrução Normativa do Tribunal de Contas, com a expedição do mandato de segurança. Solicitamos enviar anuência, conforme documento recebido, reunião Hotel Praia Centro pelos Correios, com a R, para a UVC, Rua Antonella Bezerra, 319, Casa 103, Mireles. E enviar anuência urgente com o depósito no valor correspondente a 70% da remuneração mensal de um vereador desta Câmara, que corresponderá aos honorários advocatícios em nome da UVC. Deve ser depositado no BEC na conta 504.628, dígito 7, na agência 006, e remeter cópia de depósito para a UVC, endereço acima, para pagamento do advogado Dr. Paulo Quezado. Telegramas. Em anexo, nós temos ainda a cópia do balancete do mês de dezembro desta Câmara Municipal. A Câmara Municipal recebeu em forma de duodécimo no mês de dezembro R$ 20.346,94. Teve uma despesa de R$ 28.381,77. Com isso, ficou para ser pago durante esse mês o equivalente a quase R$ 7.500. A Câmara Municipal Tabuleiro Norte recebeu, no mês de janeiro de 97, em forma de duodécimo, R$ 32.011,59. Nós tivemos como despesa R$ 22.851,92, despesas relativas. E de restos a pagar, R$ 7.576,79. Tabuleiro do Norte, 31 de dezembro de 96, mensagem relatório de prestação de contas, exercício de 1996. Excelentíssimos senhores vereadores, em obediência ao disposto no artigo 42, parágrafo 4º da Carta Maior do Estado, estou encaminhando à Câmara Municipal a prestação de contas anual do exercício de 1996, pelo que remeta a seguinte documentação: demonstrativo dos numerários recebidos à conta de duodécimo, demonstrativo da aplicação das quantias, quadro demonstrativo da aplicação das despesas por elemento, balancete financeiro, relação dos decretos que abriram créditos adicionais ao exercício de 1996, relação de bens imóveis adquiridos no exercício. O só envio desta documentação daria cumprido o meu dever de prestar contas. Não me contendo, porém, como tal, porquanto julgo imprescindível no afã de administrar os números informados pelos documentos remetidos e reportáveis aos eventos do ano de 1996. O montante recebido à conta do duodécimo de 1996 importou em R$ 267.162,10. A despesa realizada foi na ordem de R$ 270.398,06. Entidades como a UVB, União dos Vereadores do Brasil, e a UVC, União dos Vereadores do Ceará, de existência importante para o Poder Legislativo Municipal, receberam a colaboração da Câmara, inclusive sob a forma de concessão de contribuição. A aquisição de equipamentos e material permanente, como um Superzoom modelo 96, cor bege, adquirido a DS Costa Prado, conforme nota fiscal número 38, de 22 de maio de 96, o qual servirá para despoluir a água e os alimentos, devendo o referido ser lotado nas dependências dessa Casa Legislativa, o que foi, sem sombra de dúvida, algo de importante para o aparelhamento da sede administrativa do poder. Eis, senhores vereadores, as considerações que eu desejava externar a vossas excelências ao ensejo da apresentação da prestação de contas do ano de 1996. E me vale dessa ocasião para cumprimentar
Vossas Excelências, a quem reitero protesto de distinta consideração e apreço. Atenciosamente, vereadora Aldenor Alfredo Amaral. Senhores vereadores, senhor presidente, nós temos aqui um ofício que foi remetido à Prefeitura Municipal referente ao concurso público que o município terá que prestar. Há necessidade de se ler isso? Necessário. Necessário, né? Ofício do Ministério Público da União, Ministério Público do Trabalho, Procuradoria Regional do Trabalho, 7ª Região de Fortaleza. Excelentíssimo senhor prefeito, senhor José Chaves Guerreiro, Fortaleza, 3 de fevereiro de 97. Solicito a Vossa Excelência, de acordo com o artigo 129, inciso 6 da Constituição Federal e o artigo 8, inciso 2 e 7 da Lei Complementar número 75/93, a fim de instruir o processo investigatório número 01/97, cujo objeto é a contratação sem concurso público de servidores municipais no estado do Ceará após 5 de outubro de 88, cópia do relatório de abertura em anexo. Remeta a este procurador no prazo de 10 dias úteis contados do recebimento desta notificação as seguintes informações. 1. Esse município possui regime jurídico único e estatutário? Caso positivo, remeta-me a cópia das respectivas leis criadoras e instituidoras com a demonstração de sua regular publicação. 2. Esse município vem procedendo a demissões de seus servidores a partir do último mês, início de janeiro de 97? Que critério tem utilizado? 3. Que medidas esse município adotou até a presente data para a abertura de concurso público para a admissão de pessoal do quadro administrativo municipal? Remeter comprovação, se houver. 4. O município vem contratando novos servidores? Caso positivo, sob que modalidade e como se dá o ingresso? Remeter-me cópia da lei municipal que, porventura, admita essas contratações, especialmente em regime temporário. Realmente foi até votada essa lei aqui. 5. Nos últimos 2 anos, houve assinatura de carteira de trabalho de algum servidor público municipal? Informar a quantidade e indicar nome, se possível. No atendimento dessas solicitações, advirto do conteúdo do artigo 8, parágrafo 2º e 3º da Lei Complementar 75/93, assim disposto. No parágrafo 2º, nenhuma autoridade poderá opor ao Ministério Público, sobre qualquer pretexto, a exceção de sigilo, sem prejuízo da subsistência do caráter sigiloso, da informação, do registro, do dado ou do documento que lhe seja fornecido. Parágrafo 3º. A falta injustificada e o retardamento indevido no cumprimento das requisições do Ministério Público implicarão a responsabilidade de quem lhe causar. Atenciosamente, Francisco Gerson Marques de Lima, Procurador do Trabalho da 7ª Região em Fortaleza. Esse ofício foi encaminhado ao Prefeito Municipal de Tabuleiro Norte, José Chaves Guerreiro. Em anexo está um relatório. Não precisa, é porque o relatório realmente é bastante extenso. Qualquer vereador que se interessar pode vir pegar cópia. Né? Esse ofício foi encaminhado ao prefeito, nós temos uma cópia aqui na Câmara, qualquer vereador, já com a permissão do senhor presidente, poderá obter uma cópia aqui nesta casa. Senhor presidente, senhor vereador, estas eram as matérias. Só essas daí. Eu estou com muita pena. Senhoras e senhores vereadores, de acordo com o inciso 3º do artigo 125, do artigo 25 da Lei Orgânica Municipal, o senhor Francisco Maurílio Gadelha de Andrade, o senhor Manuel Gundim e o senhor Roberto Wagner de Freitas têm 5 minutos para fazer uso na tribuna popular. Para fazer uso inicialmente, o senhor Francisco Maurílio Gadelha de Andrade. Então, em seguida, o senhor Manuel Gundim tem 5 minutos para fazer uso na tribuna popular e falar da energia solar. Eu estou achando interessante. Coisa matuto mesmo. Senhor presidente Manuel da Gangorrinha, senhora Sônia Noronha, vice-presidente, senhor primeiro secretário, senhor João, da Chapada lá da Serrona,
E meus senhores vereadores, muito prazer. Sempre o povo tiver mudado muitas presenças, muitas caras, né, muitas pessoas, que isso, às vezes, o trabalho se anima e se fortifica mais na região rural. E meus senhores aqui presentes, visitantes, alguns senhores da justiça e prezados companheiros, o meu assunto é um assunto que eu fiquei um pouco chateado com a reforma aí da praça, da avenida. Eu vim aqui à tribuna, jogaram nós fora e não deram um canto certo para nós. E uma energia, a herança da administração de Gerardo Malveira, nós perdemos totalmente, não foi reconstruída para nós. Eu me senti muito, eu disse aqui que era filho de tabuleiro, nós era filho de tabuleiro, merecia essa herança, a volta dessa energia. E eu usando essa tribuna democrata, essa tribuna popular, e viva nos tabuleirenses, essas minhas palavras foram para o lixo, foram para o brejo. Apesar de o vereador Edinardo estava aqui sentado, levantou-se e disse, se eu resolvo, eu ajeito, eu arranjo. E as minhas palavras foram para o brejo. O senhor vereador Aragaci ainda deu uma indicação de arrastar a energia daí, da Catan, falou com a presidente, mas ficou na energia solar. Nós só temos recebido energia do sol. E é por isso que enquanto eu existir dentro de tabuleiro, qualquer coisa contra nós, tabuleirense, qualquer falha contra o tabuleirense, eu estou nessa tribuna para nos despertar, para nos alertar, senhor presidente. Senhor presidente, que é da gangorria, é um setor, é um cristão da terra. Senhora Francisca, e os senhores também, eu estarei aqui atento para gritar, para erradicar as falhas. É por isso que eu me sinto assim, meio chateado. Porque foi uma herança da administração de Gerardo Malveira. Aquele prazer e gosto de se ver aquelas pessoas mais pobres, mais humildes. O senhor Paulo Maciel teve a parte lá, ele olhando a nossa situação nas casas, pedindo para testar um aparelho de som. Paulo é testemunha disso. E ele viu aquilo e colocou energia para nós. Aí acabaram, desmantelaram tudo, arrancaram o pau, fizeram o beabá danado, a sopa danada. E nós fiquemos que nem bode do lado de fora do chiqueiro. Aí eu me revolto. Aí eu grito, somos de tabuleiro ou não somos? Somos eleitor ou não somos? Somos democrata ou não somos? Por isso que eu vim aqui novamente falar no passado. Vim novamente gritar para o presidente e para os senhores vereadores. Quem prometeu, continue e bota a nossa energia. Quem prometeu? Hoje é a grande autoridade, é o vice-prefeito. Mas esqueceu da sua promessa. Esqueceu? Olha, um conselho que eu vou dar para os vereadores, jovem, novo. Não pense que o povo do município é anjo e noiva que se rebola flores e ficam alegres, satisfeitos, não. Ó, isso é um exemplo que eu dou a vocês. Só rebolar flores e carinho, ar de riso,
satisfaz o pessoal do município. Satisfaz não. Olha, falhou, o pau come. Falhou, está aqui. E quem mudou este horário especial à noite? Muito bem, obrigado. Para dar continuidade à tribuna popular, está escrito o senhor Roberto Wagner de Freitas, que tem 5 minutos para discorrer o seu raciocínio. Senhor presidente, vereadores de Tabuleiro do Norte, nesse período de 97, e o povo aqui presente, eu queria usar aqui esses 5 minutos para dizer da satisfação que tive ao ser convidado pelo colega de campanha de Palanque, Aragaci, para assessorar esse nobre colega, o senhor Zezito, a amiga Dica e o vereador Paulo Maciel. Portanto, é uma satisfação para mim muito grande de continuar aqui junto com vocês na Câmara, tentando fazer o melhor para Tabuleiro. E garanto a todos vocês que tudo aquilo que aprendi durante o meu mandato, nos 4 anos que se passaram, toda a satisfação que tive de desempenhar meu papel como vereador eleito pela cidade de Tabuleiro do Norte. Irei também procurar desempenhar da melhor forma possível o trabalho com esses vereadores e algum outro vereador que deseje fazer parte desse bloco político aqui do nosso município. Portanto, era essa as minhas palavras, e desde já digo que é fundamental o vereador continuar exercendo a sua cidadania, mas também contribuindo com aquilo que é de direito, que é de obrigação do vereador, que é aprovar as leis, trazer ideias para essa Câmara e fiscalizar. E tudo isso que nós aprendemos aqui nessa Câmara, quero desejar a todos vocês, nesses 4 anos, trabalhem com toda a harmonia, traga as ideias de bem para o município, para essa casa, que quem vai receber de bom grado e de coração é o povo de Tabuleiro do Norte. A vocês, o meu obrigado e até uma nova oportunidade. Senhoras, senhores vereadores, de acordo com o artigo 165 do regimento interno, resta para uso da palavra no pequeno e grande expediente. Duas e meia. Uma hora e 15 minutos. Para o uso da palavra do pequeno expediente, não tem ninguém inscrito. Estão inscritos os senhores vereadores para fazer uso no grande expediente: Aldenora Freire do Amaral, José Rosendo Freire, Juvenal Bezerra da Costa, Sônia Maria Noronha Chaves, Celino Nogueira Barro. Como vocês viram, há de se administrar o tempo ou de se prorrogar, né, o espaço para que vocês desenvolva o raciocínio de vocês na tribuna. Então, está escrito com a palavra a senhora, excelentíssima senhora vereadora Aldenora Freire do Amaral. Excelentíssimo senhor presidente desta casa, Manuel Moreira de Andrade. Excelentíssima senhora secretária Sônia Noronha Chaves. Senhor vice-presidente João Antônio Viana. As vossas excelências, todos os vereadores que aqui estão presentes. Aos senhores visitantes. Aos cadeira cativa, Neco. Também com muita satisfação registro também a presença de Manuel Lucas, que esses 2 anos ele tinha esquecido a nossa casa, por motivo de trabalho, está retornando a assistir a nossas reuniões. É uma satisfação imensa a gente voltar a esta casa, principalmente iniciando nossos trabalhos, com a satisfação de retorná-los a um mandato confiado por este povo, que Tabuleiro do Norte escolheu o nosso direito de defendê-lo, e aqui estamos, nós 15 vereadores,
com a satisfação de defender os direitos e os deveres de nossa casa. Também fico feliz, retornando outra vez ao nobre amigo e companheiro Zezito. Foi um companheiro de luta e de trabalho que estivemos juntos em outros mandatos. Fico feliz, muito orgulho ter de volta a esta casa, porque para nós é um engrandecimento. Quando o vereador, mesmo tendo passado seus 4 anos sem ter um mandato, e o povo reconhecer o seu trabalho, o seu prestígio, a nossa casa. Quero parabenizar também pela satisfação do nosso ex-companheiro Roberto Wagner de Freitas, com a sua voz, com o seu entusiasmo e confiando. Sentimos a sua falta nesta casa, mas já com sinceridade está retornando, ajudar, fazer o seu trabalho. Isso é importante, Roberto. A gente não morre e nem desaparece. A gente, às vezes, muda de vida. Realmente, quando a gente até morre, a gente não é morreu. É apenas mudança de vida. Isso é que é verdade. Reconhecemos isso, que só no final das nossas vidas é que poderemos saber qual é a mais verdadeira história. Mas tenho certeza que é mudar para uma vida melhor. Quero dizer aos senhores a satisfação de estar aqui hoje nessa casa e parabenizar a mesa por ver que nossa Câmara está caminhando em caminho certo, por realmente ter um prefeito com sinceridade querendo administrar tabuleiro. Porque 2 anos que passei como presidente desta casa, para mim foi difícil. Muito difícil, muito triste momentos, ter que mendigar o senhor prefeito pelo repasse de vereadores, chegar talvez a desrespeitar nos últimos dias de mandato. Eu acho que foi um tentar a querer desmoralizar essa casa, mas ele não conseguiu, porque realmente, talvez desmoralizado, sentimos hoje ele como foi um representante daquele hospital. E estamos vendo aí as tamanhas sujeiras. Eu acho que desmoralizado ficou quem tentou desmoralizar a nossa casa. Mesmo chamando de incompetente e irresponsável, eu quero dizer que não usei em nenhum momento incompetência nem responsabilidade dessa casa. Eu usei, sim, muito sufoco, muito sacrifício, lutando e defendendo os senhores vereadores pelo Duodés. Se acontece que a nossa Câmara chegou a ficar com restante, a ter que ficar coisas para pagar no mês de janeiro, quero dizer a Vossa Excelência, o senhor presidente, a culpa não foi minha. Como presidente, tive um grande ar com o prefeito e chegou até hoje, talvez, um grande rancor entre nós dois, porque eu tenho nojo da presença dele, me dá nojo ter sido um prefeito que realmente chamei de irresponsável, de incompetente, por não ter passado uma pequena importância que talvez com mais 2% nós deixaria toda essa casa em dia, mas não me deixa triste, me deixa feliz, por nós termos hoje um prefeito tentando a cobrir todo esse desfato de Tabuleiro do Norte, toda essa história de não ter dinheiro, e é realmente o que a gente vê, que as prefeituras entram dinheiro, porque se não entrasse dinheiro, o senhor prefeito não estaria fazendo repasses para a nossa casa, ficar com o dinheiro, como se diz, em caixa, e se não tivesse esse repasse, eu tenho certeza que ele não estaria passando, porque não estaria tirando do dinheiro dele. Ele está repassando uma coisa digna, porque não está passando nem a metade do Duodés, que seria, o Duodés seria de R$70 mil, ele não está passando ainda 35, ele quando chegar a passar os R$35 mil, será que é a metade do que ele, da metade do que nós temos direito. Isso foi um desrespeito que o prefeito passado teve com nós, mas, graças a Deus, podemos dizer que a nossa casa está de parabéns, o senhor presidente, a Vossa Excelência está de parabéns, porque não dizer, toda a nossa Câmara sinto feliz em hoje a gente poder ter uma administração mais digna e mais sincera. Dizer aos senhores vereadores, todos esses requerimentos são requerimentos dignos e certos, e que a gente achar que temos mais oportunidade de melhorar a situação do Tabuleiro do Norte, com o requerimento da amiga Francisca das Chagas, eu acho certo, eu acho justo, não vou me alongar, porque realmente eu acho que é uma coisa que o prefeito já devia
ter resolvido. É lamentável a gente ver a Casa de Apoio de Tabuleiro do Norte, ainda com todos os móveis dentro daquela casa, se vir depósito de lixo, a casa está lá imunda, sendo ameaçada jogarem fogo. E eu quero fazer um alerta aqui ao líder do prefeito, que já foi avisado, o vizinho já me avisou, se a casa, como já tem um grande lixo na frente, poderá ser levada a um incêndio pelos marginais. E a prefeitura talvez ainda seja quem responda, porque desde de tanto tempo que está lá os móveis dentro, eu acredito que também ainda está na responsabilidade do senhor prefeito, né? Mas isso fica, é um desejo que a Vossa Excelência consiga, conquiste isso, a gente tem o prazer que seja conquistada essa vitória. Será a vitória não só de Dica, será a vitória dessa Câmara Municipal, a vitória de Tabuleiro do Norte. Isso depende da boa vontade do prefeito, que tudo que vier de bom, eu tenho certeza que nós estamos do lado do prefeito. Em nenhum momento tenho certeza que aquilo que não for de bom para Tabuleiro do Norte, ele não terá o meu sim, terá o meu não, mas lutarei para que ele, Tabuleiro do Norte, sempre consiga tudo aquilo que vier de bom para a nossa terra. Senhores vereadores, eu quero mais uma vez dizer para os senhores, os que estão chegando a esta casa, os novos vereadores que foram eleitos neste mandato, que realmente, como marinheiro de primeira viagem, ao irmão Juvenal, ao bonitinho, né, que é o Nair, né? Leonardo. É o Nair, a Francisca da Chaga, daí o Antônio Felício. Eu acho que vocês sintam felizes também, porque estão nessa casa para ajudar o Tabuleiro do Norte. Estão chegando, e como novos marinheiros, são novos, de novos na estrada, nós temos que ficar de mãos dadas. Isso é uma satisfação, que nós todos juntos faremos um tabuleiro melhor. Em nome de Deus, eu tenho certeza que nós iremos conquistar tudo de bom. Muito obrigada, senhores vereadores. Com a palavra, excelentíssimo senhor vereador José Rosendo Freire. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores e senhoras assistentes desta reunião ordinária da Câmara, a primeira de 1997. O expediente foi tão grande, podemos dizer assim, que não há condição de fazer nenhuma referência ao expediente, porque realmente deixou o assessor bem abatido só em ler tanta correspondência. Mas eu quero fazer uma referência a uma indicação da vereadora Dica, quando pede ao senhor prefeito a reabertura da casa de apoio, porque, senhores vereadores, a casa de apoio é indispensável, porque ela não vai servir ao povo rico do município de Tabuleiro. Qualquer uma pessoa de uma condição melhor chega em Fortaleza, pode ir para o hotel se hospedar, e ir hotel até muitas vezes de 3, 4 até 5 estrelas. Agora, o pobre que vai doente, se não tiver a casa de apoio do município, aonde é que ele vai ficar? Aonde é que ele vai dormir e permanecer lá em Fortaleza? Quando muitas vezes ele vai de carona porque não tem dinheiro nem sequer para pagar a passagem em um ônibus. Fica essa solicitação ao meu companheiro, amigo e colega líder do prefeito Celino, levar a mensagem, na verdade, uma mensagem que é, sem nenhuma dúvida, de muita importância, ao senhor presidente da Câmara, que são os vereadores mais ligados diretamente ao senhor prefeito. E mais um pedido a vocês, aos meus colegas, aos senhores, que devem darem uma forcinha e reanimar o prefeito, no caso, se ele estiver desanimado, que eu não sei.
estava nem tomando conhecimento, cheguei agora. Com sinceridade, eu pensava que a Casa de Apoio já tivesse sido reaberta. Mas confiamos nós que o prefeito vai olhar com bons olhos e, muito em breve, a Casa de Apoio de Fortaleza estará aberta. Senhores vereadores, os companheiros novos, como Juvenal, Bonitim, Tita, DI, que pela primeira vez estão... Quem? Falei do Tito, falei. A Dica também, que é da primeira, do primeiro mandato, que estão, sem dúvida, participando pela primeira vez de uma reunião ordinária de uma Câmara de Vereadores. Alguns de vossas excelências, que eu não acredito, poderei até pensar. É simples. Assistir a reunião, assinar uma ata, ouvir, ler lá um bocado de coisa, mas não é nada disso. A responsabilidade que pesa em cima dos ombros de cada um de nós, 15 que aqui estamos, é por igual, é dividida. Dependendo do nosso trabalho, poderemos ter, depois desses 4 anos, o nome de um bom vereador ou de um vereador banana, como muita gente trata muitas vezes, fulano é um vereador isso, é um vereador aquilo. Depende, sim, de saber se conduzir, separar o trabalho da política. Porque se enveredar pelo caminho da política, jamais será um bom vereador. Enveredar, sim, pelo trabalho da decência, da harmonia, caminhando juntos para melhor fazer o trabalho em benefício das comunidades e, por que não dizer, da nossa comunidade Tabuleiro do Norte. Que é esse o pensamento de cada um que venha para cá. Lá do pezinho da escada, deixar os pensamentos políticos e para cá trazer os pensamentos voltados para os problemas do município, para o sofrimento do nosso povo e fazer o trabalho onde venha melhorar alguma coisa o povo sofrido e já muitos deles, e quase todos desacreditados, sim, a classe política, porque já têm sido, na verdade, enrolados demais, e diante disso aí vem o discreto e a falta de confiança no vereador, no prefeito, no vice-prefeito, no deputado, no governo de estado até a presidência da República. É justamente isso. Mas, se sabermos nos conduzir, podemos terminar os nossos 4 anos de mandato e o povo todo dizer: Tabuleiro teve uma boa Câmara, eram sim 15 vereadores que, na verdade, souberam trabalhar. Muito obrigado e até a próxima ordinária, se Deus nos permitir, meus companheiros. Bem, com a palavra, excelentíssimo senhor vereador Juvenal Bezerra da Costa. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores, até mesmo senhoras presentes. Pela primeira vez que aqui eu chego ao mais popular microfone desta cidade, podemos dizer assim, eu quero trazer para todos os nossos tabuleirenses, nas pessoas de vossas excelências, a minha satisfação, a minha alegria de poder dizer a vocês que eu me encontro realizado nesta noite de estar aqui no vosso meio, nas vossas presenças, para juntos trabalharmos neste período, nesses 4 anos. Estava me lembrando nosso colega Roberto Wagner, vereador que trabalhou durante os 4 anos penúltimo passado e que está alegre também estar aqui conosco.
sobre os nossos olhares, sobre o nosso julgamento, está realmente os destinos da moralização, do bem-estar de Tabuleiro do Norte. Eu vejo, como o nosso colega Zezito aqui acabou de falar, uma responsabilidade. Mais uma responsabilidade na minha vida eu assumo com os nossos colegas. E eu tenho certeza que, com a ajuda do senhor presidente, senhora secretária e os demais colegas, nós, novatos, eu, Bonitinho, os demais, sem dúvida nenhuma, precisaremos de auxílio, de experiências, para que possamos fazer um trabalho mais digno, um trabalho mais correto. Qualquer uma falha da nossa parte, principalmente da minha, eu quero dizer para os senhores que não será intencionalmente. Poderá até haver falha da nossa parte por falta de experiência e de conhecimento do assunto. Mas, na verdade, nós queremos acertar, queremos trabalhar, queremos fazer o melhor para o Tabuleiro do Norte. E isso, nós, sem dúvida, vamos sempre pensar em Tabuleiro. Como disse o nosso colega aqui que nos antecedeu, a política tem que ficar realmente para lá para depois, daqui a 4 anos, né? Pois bem, eu quero parabenizar também o nosso colega Celinho, líder aqui do líder do governo, e também podemos até aqui dizer também nosso líder, porque ele sempre está aqui a nos ajudar com seus conhecimentos, pelo projeto que poderá, sem dúvida nenhuma, mediante o parecer dos nossos colegas vereadores, isto ser uma lei para que nós possamos usufruir dela, sobre este assunto do pronunciamento do nome de Deus. Como os senhores sabem, eu sou fã de Deus, né? Sou fã número 1, talvez. Eu gosto muito desse nome, tenho ele como a maior razão da minha vida, do meu viver, e sempre eu prego este nome e todos os seus poderes de Tabuleiro do Norte. Então, o nome de Deus, sem dúvida nenhuma, nas aberturas das sessões, será para nós um auxílio maior. Sem dúvida, né? Sem dúvida nenhuma, nós teremos, bem-vindo, no meu parecer, de se imaginar que, em todas as aberturas das sessões, o nome de Deus, porque Deus, sem dúvida, ele trará para nós um ajuste dos pensamentos. Nosso pensamento poderá até estar meio deturbado, porque os homens têm esse problema. Ah, eu tive raiva de fulano de tal, então eu vou esquecer as razões e vou colocar o coração, meu coração está cheio, eu vou acabar com fulano de tal. Nós já vimos em algumas sessões aí, briga-se, pontapé, né? Mas, se Deus quiser, senhor presidente, senhor secretário, vice-presidente e demais, nós estaremos apostando no maior. Celino está de parabéns, e todos que assim também fizer, que nós não teremos aqui nenhuma baderna, nenhuma confusão, porque nós estamos começando certo, com o nome de Deus. E, sem dúvida, que Deus abençoe nós todos. Muito obrigado e até a próxima. Com a palavra, a excelentíssima senhora vereadora Sônia Maria Noronha Chaves. Bem, meu boa noite. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Novos colegas vereadores, povo aqui presente. Eu espero que as nossas reuniões, hoje é a primeira, mas que a gente mobilize mais ao povo para assistir as nossas reuniões, que é muito importante. É daqui que a gente procura, pelo menos, resolver os nossos problemas, né? E sobre o que se passou, todos os ofícios, muito importantes até, o da dona senhora Francisca das Chagas, importante até demais, a reabertura da casa de apoio. E chegando ao meu, que eu já ouvi dizer que a Dilma está na rádio, né? Oi, Paulo, o que eu quero dizer é que eu já tinha feito esse requerimento. Não, mas é porque a gente tem que falar mesmo, tá, tem que ser sincero, né? Eu já tinha feito esse requerimento, mas pode ficar certo que o importante é
é que a gente procure alguma maneira de ajudar o povo. Aquele pessoal que passa naquela canoa. Não interessa quem foi que conseguiu, quem foi que não conseguiu, quem é que falou primeiro, entendeu? A minha opinião, tá entendendo? É que pelo menos procure resolver alguma coisa. É que eu já estava engavetada aí, já tinha feito, né? Mas não tem importância, cada cal pode ter várias ideias ao mesmo tempo. Eu me lembro até que eu e Roberto, quando ele era vereador, a gente lutou pela arborização, não foi? Juntos, a sinalização, né? E quer dizer, não conseguimos, mas nós tivemos a mesma ideia. E o importante era que viesse, né? Pena que não veio, né? Pode falar. Sim, Sonia. Talvez as pessoas me procuraram que nem me procuraram também, pedindo para mim entrar com esse pedido que fosse colocada a canoa. Eu não tenho nada contra. Para mim, tudo bem. Pois é. Aí teve aquele problema na rádio, aquele ali foi... Eu estive lá na rádio com o pessoal que me pediu para mim ir, com ele lá na rádio. Chegou lá, o Nicanor perguntou se eu sabia de se tinha algum projeto, algum requerimento, alguma coisa. Eu caí na besteira de falar isso para ele, né? Que as pessoas estavam me cobrando isso e eu ia entrar com essa indicação. Aí ele não disse a ele nem que ele dissesse no ar, nem nada. Aí ele pegou, usou o meu nome e arrochou lá. Olha, que sirva até de lição para nós mesmos, entendeu? Porque a gente tem que ter muito cuidado, às vezes, até conversando até com um amigo e pensa que não vai, o povo não vai saber, né? Eu, particularmente, se eu tiver de divulgar alguma coisa, eu não costumo ir à rádio, mas se eu tiver de divulgar alguma coisa, terá que primeiro passar pela Câmara. Né? Eu acho que primeiro os vereadores vão saber, pra, se eu tiver de divulgar alguma coisa, né? Eu não pretendo. E se eu tiver de falar, vamos ver passar pela Câmara. Eu gostaria de dizer que eu sinto pelos que não foram reeleitos e pelos que não foram eleitos, é claro que só somos 15, né? Mas que eu desejo sorte para todos, que a gente, se fosse da vontade de Deus, como o Giovanna costuma dizer, e todos os nossos pensamentos fossem realizados, seria muito bom, né? Seria ótimo, né? E eu aprendi muito com o seu Zezito, porque ele foi o presidente, eu era secretária. Eu, uma pessoa muito nova e não entendia de nada. Quer dizer, foi a minha escola, ele e Toim. Né? Eu gostaria de dizer isso para o senhor, Zezinho, porque pode muito bem pensar que posso ter algum rancor de maneira nenhuma. Eu até lhe agradecer por tudo que eu aprendi. Depois fui com o Zé Guerreiro, eu fui presidente, depois o Zé Guerreiro foi meu secretário. E de lá para cá eu só tenho aprendido. Tem pessoas bem mais capacitadas que... cresce cada vez mais essa Câmara e o seu retorno, eu tenho certeza que vai engrandecer cada vez mais. E os outros, é claro, que retornaram, né, que os novatos estão chegando, se eu souber e precisar da minha ajuda, pode ficar certo que eu estarei pronta a ajudar. Em qualquer coisa que a pessoa pode, e eu tiver também ao alcance de poder ajudar. Eu gostaria de pedir ao líder do prefeito uma solicitação, que antes de eu vir para cá, meu pai me pediu. É porque naquela hora daquela chuvinha que houve hoje de tarde, o senhor acredita que só não entrou água ali, perto da associação, nas casinhas, porque a chuva foi pequena, por causa daquele quebra-mola. O senhor acredita? Aquele quebra-mola da associação ali não está adequado, né? E aquelas casinhas que ficam para lá e para cá, só não entrou água porque a chuva foi pequenininha, né? Mas há uma chuva grande. Ele fica empossado ali, entende? Que entra água nas residências. Então, se Vossa Excelência pudesse tomar alguma providência, eu particularmente agradeci-lo. Bem, e estamos aqui, vamos começar a nossa luta, né? Eu espero que a gente consiga o nosso requerimento. Vamos precisar de muita sorte, porque são vários os problemas, mas vamos lutar. Muito obrigada. Com a palavra, excelentíssimo senhor vereador Celino Nogueira Barro, líder do governo. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, caro amigo Roberto, ex-vereador dessa casa, seu Domingos, ex-vereador do Rio Grande do Norte, meu companheiro, seu Neco, ex-candidato, vamos falar só dos ex.
ex-presidente do sindicato, Evandro. Minhas senhoras, meus senhores, eu notei até aqui para dizer, eu já me dou por satisfeito, como autor do requerimento, como autor da proposição de ser mudado o horário das reuniões para a noite, eu já me dou por satisfeito pela a presença dessas pessoas, dignas pessoas aqui nessa sessão. Que eu tenho certeza que nos meus 4 anos, pessoas que vieram para cá, para a Câmara, para assistir a reunião e ver como é que se faz uma reunião e ver como é que está se participando, nenhuma teve gente igual a essa. Nenhuma. Teve mais gente, mais pessoas, mas quando era uma entidade, quando era a entidade do sindicato, quando era a entidade em cima de uma coisa. Mas para vir assistir a reunião aleatoriamente, como está presente hoje, sem nenhum fim específico, não existiu nenhuma reunião na nossa Câmara, pelo menos nos 4 anos que eu participei. Eu já me dou por satisfeito, já me considero vencedor com a presença de vocês, pode ter certeza. Vereadora Sônia, está sendo providenciado umas calhas para colocar, o primeiro local vai ser aquele. Elin já está sendo feito, já foi feito a matriz, está sendo feita a calha para ser feito lá e vai ser colocado, o Elin até disse que está na rua Coronel Pilgadelha, que é a maior rua que tem em Tabuleiro, são 11 passagens e vai ser colocada logo nessa, a título de experiência, logo nela todinha, mas vai ser colocada de lá porque já se sabe que está dando um problema muito grande. É até de parabenizar a Vossa Excelência pela preocupação. Sobre a casa de apoio, vereadora Dica, eu tenho que dizer a você, como líder do prefeito, eu tenho que parabenizar. Realmente, nós sabemos que a saúde de Tabuleiro está muito doente, está na UTI, podemos até dizer. Apesar de o prefeito já ter tido uma pequena sorte de ter inaugurado, já nesse mês, no último do mês passado, o PSF, Programa Saúde da Família no Distrito de Olho d'Água da Bica e no Distrito do Peixe Gordo, mas sabemos que é um programa que vai mais a título de... Eu concordo plenamente, com toda certeza, vai também ao nosso pedido, se é que isso reforça alguma coisa em nome de toda a bancada do nosso partido, com certeza nós iremos também solicitar ao prefeito dizer que a sua indicação estava de acordo com toda a Câmara Municipal. Pode ter certeza disso, que o nosso pedido em cima da sua indicação é com certeza. Sabemos da preocupação que houve em certos momentos da casa de apoio, e dona Nozinha sabe muito bem disso, porque já presidiu aquela casa, se é que pode-se dizer que era presidente da casa, ou tinha horas, um dia tinha que estar lá, no outro dia não podia mais ficar, tinha gente demais, dona Nozinha tinha dito que tinha que vir para Tabuleiro porque não cabia de tanta gente. Teve tempos que nós sabemos, tempos remotos, mas não tão remotos, que sabemos nós que as pessoas, para fazer compra, se hospedavam em casa de apoio, e isso poderá ser feito com diretrizes, com maneira de se fazer, que só ia as pessoas que realmente necessitam da casa de apoio. Sobre isso, com certeza, nós vamos concordar e vamos solicitar, que é isso que eu tenho certeza que a nobre vereadora está atrás que se faça, ao bem para a saúde. Eu até gostaria, se a Vossa Excelência me permitisse essa palavra. Com certeza, senhora quando vereadora. Quando se refere a pessoas que vão fazer compra, era justamente que na época que eu estava lá, eu me tornava deselegante e chata quando eu não concordava que essas pessoas que fossem comercializar ficar em casa de apoio pago por prefeitura. Hoje, cheguei lá na minha casa mesmo, de ficar pessoas que ia fazer compra, tudo bem, porque a casa é minha, eu que pagava aluguel, que mantia ela, nunca a prefeitura me ajudou, tudo bem. Agora, em casa de apoio, eu acho que pessoas que vão fazer comércio não é o local certo. Pessoas que vão para brincar, não é o local certo. Pessoas que vão para beber cachaça, vão para brincar, vão para farrear, não é o local certo. Casa de apoio é para o doente. Quando eu acho que cabe ao prefeito ser um fiscal, e nós também, eu acho que houve um desgaste, e eu acredito que a Câmara teve até culpa no início, da gente não fiscalizar a coisa certa. Quando a gente entregou, foi durante os 4 anos de Nestor, ninguém fiscalizou, ninguém olhou, ninguém tomou conhecimento do estatuto lá dentro
Desde que eu saí, eu não retornei mais àquela casa. Eu saí logo no início que Nestor foi prefeito de Tabuleiro do Norte. Até eu acho que ele fez isso com muito entusiasmo. Até parabenizo o entusiasmo dele. Infelizmente não deu muito certo, mas tudo é boa vontade. Então quero dizer a Vossa Excelência que é certo alertar o prefeito que casa de apoio seja para o doente, não para os intermediários e comerciários. Com certeza, senhora vereadora. E eu tenho a certeza que Vossa Excelência entendeu a maneira da minha colocação, de não ter nada que ferir e dizer que a senhora concordava com isso. Longe de mim de dizer isso, até porque sei que a senhora foi uma das pessoas veemente em dizer que não aceitaria aquilo. O terceiro ponto, senhor presidente, senhores vereadores, é sobre a eleição da UVC, que possivelmente será realizada no dia 14/3. Eu digo possivelmente porque hoje à tarde nós recebemos uma ligação do Narcílio Andrade, eu estava lá na coletoria, e uns 10 minutos após eu recebi do Cid Marcondes, que é um vereador de Fortaleza, que está se contrapondo em chapa dissidente, não só dissidente. Dissidente está sendo o Narcílio Andrade, que está na chapa do Cid Marcondes, e está saindo uma chapa do PMDB contra uma chapa do PSDB. A verdade é isso que está saindo em Fortaleza, está saindo essa chapa para o UVC. E eu conversei um pedaço de tempo com o Narcílio e com o Cid Marcondes, e o Cid me colocou que está entrando na justiça porque o Narcílio não está deixando ele registrar a chapa, não está aceitando. Está sendo fora do prazo e tal, mas ele, o próprio Narcílio, essa eleição teria que ter sido feita no início de janeiro, e Narcílio não fez, e se proclamou no direito de continuar presidente da UVC até o dia 14/março, coisa que a justiça também não vai dar. Mas o próprio Narcílio, na hora que conversou comigo, disse, eu tenho certeza que ele vai ganhar, ele já sabe que ele vai ter direito a concorrer. E eu, na conversa que nós tivemos, eu lhe digo sinceramente, quando foi lido ali, a dona Nozinha já balançou a cabeça, e eu balanço a minha também. Em Narcílio eu não vou. Pode ter certeza disso, e vou pedir a todos os colegas, aonde tiver um, para não votar, porque nós não concordamos. E ele até frisou em um pronunciamento agora, me parece que ontem na Câmara de Fortaleza, que só existia, sobre o problema da eleição, só existia duas câmaras municipais kits com a UVC. Era a Câmara de Baturité e a Câmara de Fortaleza. Eu perguntei ao vice, preocupado com isso, e o vice me disse que nós estamos em dias. Eu estou aqui com uma carta assinada pelo senhor Narcílio Andrade, que ele mandou no dia 20 de junho, pedindo para a Câmara Municipal pagar só uma mensalidade pelo resto do ano. Eu acho que era problema da política que já estava em cima, porque a gente estava pagando todo mês, nunca deixou de se pagar um mês. Ele pediu a todas as câmaras municipais, aqui na carta ele diz que basta uma. A proposta é a seguinte: uma cota única da contribuição no valor de R$112 e estaria quites a vossa Câmara para o resto do ano de 1995. E foi paga, está tudo direitinho. A Câmara Municipal do Tabuleiro, como outras câmaras, eu tenho certeza que várias estão bem direitinho. Eu nasci na hora de queimar, e eu tive presente também uma reunião, senhora, na época eu acho que a senhora era presidente, que nós tivemos quando ele disse que só tinha duas ou era três, aí eu na hora me levantei, eu disse, pois Tabuleiro, o senhor tá colocando aí como não está, e Tabuleiro está. Ah, parece que tem mais uma ou duas, tal, aí ficou naquela. Não existe nada de organização. Vereador, inclusive, a gente foi àquele encontro e a prova está no recibo. Eu paguei a diferença por ser presidente, né? Com certeza. Com certeza. Então, eu acho que... E fizemos aqui, menção, foi feito ofício solicitando que o Narcílio prestasse conta do dinheiro que recebe a UVC, e até hoje não chegou a isso. Fizemos, somos todos os nossos companheiros, na época levamos 9 companheiros para Morada Nova, todos aqui se lembram dos 9 que foram, até a vereadora Sônia, eu acho que era a vereadora Sônia ou o Aragaci que fazia parte da chapa, era o vereador Aragaci, fazia parte da chapa encabeçada pelo Diassis, lá do Alto Santo, e nós perdemos por um voto. E nesses 2 anos a seccional não fez só nada, só nenhuma reunião, não foi nem falado que existe seccional
no Vale do Jaguaribe. O senhor Narciso Andrade tinha dito que não queria mais negócio com a UVC, tal, porque ele ia ser o presidente da Câmara de Fortaleza, esculhambou, que aquilo só dava prejuízo, aí agora quer, que ele saiu como líder do prefeito e agora quer. Eu digo, eu peço, aqui eu até solicito, que na conversa que eu tive com o Cid Marcondes, ele foi muito aberto, muito sincero, ele disse o que queria fazer, ele disse, Celinho, se você quiser, eu estou disposto a ir para Tabuleiro para explicar a todos os vereadores o que é que nós queremos fazer. Qual é a nossa intenção? E o Narciso, em cima disso, já colocou que a votação, que todas as outras vezes poderiam ser votadas na seccional, já colocou que tem todo mundo ir votar em Fortaleza, já com medo do pessoal ir votar. Tem que ser votado em Fortaleza, no dia 14, só na parte da tarde, e em Fortaleza. E se for isso, eu acho que a gente deveria arranjar um ônibus, uma coisa, e convidar todos os companheiros, porque eu tenho a ideia de solicitar a todos os senhores vereadores, porque mesmo sendo eu do PMDB, e o Narciso Andrade do PMDB, e o outro candidato opositor do PSDB, para mim não existe um partido, existe uma pessoa que vai representar os vereadores do estado do Ceará, e está muito mais preparado, tenho certeza, no equilíbrio de sanidade, o senhor Cid Marcondes, eu tenho certeza disso. A conversa que eu tive com ele foi muito pouca, mas poderemos, eu dou já a palavra, vereadora, poderemos, a título de sugestão, de fazer nessa próxima semana e a outra semana, juntar as duas semanas, fazermos comissão aqui na Câmara Municipal, visitarmos todas a região da 16ª Seccional de Limoeiro, Morada Nova, Alto Santo, São João do Jaguaribe, Jaguaretama, Jaguaribara, Jaguaribe e Iracema. Então, essas e a nossa cidade de Tabuleiro, essas que fazem parte da 16ª Seccional, juntarmos, visitarmos todas elas nesses 15 dias e fazemos uma reunião, se for preciso, até aqui em Tabuleiro do Norte, trazemos esses vereadores para ouvir, se for o caso de Narciso Andrade querer vir, também vir para dar suas explicações, o que é que deve fazer, o que é que ele vai querer fazer, o que é que ele tem intenção de fazer. Essa é uma ideia que nós temos e queremos até dizer que vamos, a minha intenção, também a minha intenção, aqui está falando o vereador Celinho, é que saia um nome desta casa. Desta casa, não é o vereador Celino. Eu até conversando com um colega, com o Bonitinho disse, por que não o nome de seu Zezito? Eu digo, eu acho ótimo e tem competência, e para mim seria uma honra defender o nome de seu Zezito para ser presidente da 16ª Seccional nesses próximos 2 anos, como qualquer outro vereador que faz parte dessa bancada. Celino não está atrás do cargo, não. Está atrás que nós temos condição, temos condições de levar os 15, temos condições de sediar a UVC e temos condições de fazer o trabalho em toda essa região da UVC, da 16ª Seccional, e tenho certeza que o nome que sair nessa Câmara, eu acho que pode até nesse momento dizer todos os 15 é candidato. Então ninguém pode votar em si próprio e vamos votar no outro, quem tirar mais votos, nós todos trabalharmos, sairmos em comissão, procurarmos eleger o presidente da Seccional para poder funcionar. E temos compromisso de vários companheiros de Morada Nova, temos compromisso de vários companheiros do Alto Santo, alguns companheiros de Limoeiro do Norte, que nós já conversamos, e se compromete a votar no candidato que saia dessa casa legislativa, dessa casa de Tabuleiro do Norte. Nova vereadora, é com prazer que eu lhe cedo a parte. Eu não sei de certeza, mas dia 14 de março, tem uma inauguração aqui em Tabuleiro? Com certeza, vereadora. E esse aí é a nossa preocupação, está aqui no quinto item, para solicitar que, ao menos essa votação, já que vai ser feita em Fortaleza, que faça o dia todo, de manhã e de tarde. Porque aqui poderá ser a inauguração do CVT, que vai ser a inauguração do CVT, com a presença de vários deputados, do governador e do ministro da Educação, Paulo Renato, ministro Paulo Renato, e eu acho que nós temos que estar presente também a essa inauguração. Eu acho que está com muito tempo que em Tabuleiro do Norte não entra um ministro, e nós temos que estar presente. Se a nobre vereadora ainda continua com a parte, se não, eu passo a parte para o vereador Manuel. Muito obrigado. Queria aqui comunicar aos demais que hoje, antes, por volta do meio-dia, talvez tenha conversado com o Celino a respeito da eleição da UVC, e coloquei à disposição dele,
alguns recursos que a Câmara tenha para ele fazer articulação a nível de Fortaleza para barganhar um cargo. Eu até vou usar a expressão que coloquei para ele no telefone, porque coloca as coisas de maneira bem transparente, para barganhar um cargo na executiva da UVC para Tabuleiro do Norte, se não possível para Tabuleiro do Norte, para o Vale do Jaguaribe, um cargo na executiva, mas que fosse coordenado para o Tabuleiro do Norte. E até solicitei que ele fizesse um jeito de se articular em Fortaleza, depois de estar lá no eixo de Fortaleza, e cedesse para o interior, dizendo como é que está sendo montada a chapa. E continue no mesmo propósito. Eu acho que, seja na Nacílio Andrade presidente, seja o outro presidente, ou venha nascer uma terceira chapa, que a UVC reconheça, que a gente reconhece ela como uma entidade importante, e estamos lá à disposição da UVC para dar contribuição para ela se desenvolver, porque até então, reforço suas palavras, ela está funcionando como peito em homem, e eu fico me perguntando, se não fosse o TCM baixar subsídio de vereador e não fosse aquele senador aqui acolá ameaçado de cortar alguns vereadores de alguns municípios pequenos, o que era que a UVC tinha dito no estado do Ceará? Muito obrigado pela palavra. Muito obrigado, nobre vereador, mas eu sei o que é que a UVC está fazendo. Como nós vimos hoje o ofício, a única coisa que ela faz é contratar o advogado Paulo Quezada, aí pede o dinheiro para a gente mandar o dinheiro, na mesma aquela época também que estavam querendo, foi a mesma coisa. Para contratar o advogado Paulo Quezada, eu também sei. Todos nós sabemos. É com prazer. Na verdade, senhores vereadores, a UVC toda a vida foi assim, isso é coisa antiga. Não faz nada, é só cobrar a mensalidade das câmaras e nada faz. Agora, justiça se faça, a UVB, sim. Ele defende o vereador, que junta 2-3 mil vereadores, leva para dentro de Brasília, para dentro do Congresso e defende o vereador. Mas a UVC, absolutamente nada. Na verdade, a gente tem que contribuir, porque é um dever e tal, coisa e tal, mas que é insignificante o trabalho da UVC, é. Então, me enobrece o meu pronunciamento, nobre vereador. Eu queria, ouvindo as palavras de algumas pessoas de experiência dessa casa, como o caso do seu Zezito, Manel, a vereadora Sônia, eu acho que nós devemos fazer uma reunião, ou segunda ou terça-feira, e sairmos, ou então hoje decidimos aqui, 5 pessoas, para sairmos de um carro pequeno, num dia, segunda-feira, poderia já saber, segunda-feira de manhã, qual é o dia da reunião de Jaguaretama, qual é o dia de Jaguaribara, qual é o dia, fazemos uma visita a cada uma, para lançarmos, sim, a nossa preocupação. Agora, vereador Manel, a nossa, eu acho que nós devemos ficar com a presidência da seccional e exigirmos um cargo na executiva para o Vale, para a 16ª seccional, como Vossa Excelência colocou. Eu acho que nós devemos tirar isso. Agora, já saímos daqui também para essas reuniões de visita com o nome da presidência do candidato a presidente, candidato ou candidata, da presidência da 16ª sessão, 16ª seccional, pedindo voto aos nossos companheiros vereadores em todos os outros municípios. Eu acho que nós devemos sair e dizermos quais são as nossas propostas de transparência, acabar com esse tipo de coisa, que não existe prestação de conta, nem de seccional, nem da UVC, prestando conta e dizendo o que é que está fazendo. Porque a única coisa que foi feita na 16ª seccional foi aquelas reuniões bonitas, com certeza houve algumas preocupações nos 2 primeiros anos, e houve muita coisa que foi aproveitada, mas nos 2 últimos anos ela parou de uma vez. Ela não fez nada. E nós traríamos, com certeza, para Tabuleiro do Norte, a sede da 16ª seccional. Iríamos fazer um trabalho, todos os vereadores, não só o presidente, mas todos os vereadores, para que não saísse mais de Tabuleiro do Norte, essa sede da 16ª seccional. Então, fica aqui a todos os senhores vereadores o meu apelo para que saiamos com o nome para candidato a presidente da seccional, da 16ª seccional, e também para fazermos a visita a partir da próxima semana em toda a área da 16ª seccional, em todos os seus municípios. E, por último, senhor presidente, senhores vereadores... Me permita uma parte? Pois não, nobre presidente. E que usamos também o nosso poder de fogo junto ao executivo e aos executivos que são amigos da gente na região, para pedir a
colaboração do grande líder municipalista do nosso Vale do Jaguaribe, doutor Zé Irineu, para nos colaborar conosco nessa empreitada, que eu tenho certeza que fortalecerá cada vez mais a nossa posição de tabuleiro. Com certeza. Senhor presidente, se Vossa Excelência pudesse abrir espaço de 2 minutos para ferirmos o regimento e solicitar dessa Câmara Municipal para elegermos em sessão 5 representantes para resolver isso em nome da Câmara, se Vossa Excelência pudesse fazer isso, elegimos agora 5 pessoas para resolvermos o problema de falarmos com Zé Irineu, de termos o apoio até do governo do Estado, porque se sair a 16ª seccional, a nossa chapa, sairmos, e nós, todos nós, se fizermos o compromisso de apoiar a chapa do Cid Marcondes, terá também o apoio do governo do Estado, terá o apoio do governador Táchira Eissat em cima da nossa chapa da 16ª seccional. Com certeza, o nobre vereador Cid Marcondes telefonou porque ele já foi a pedido do Idalmi Feitosa, com justa razão pediu para ligar para mim, porque ele é meu colega de Secretaria de Fazenda, ele me conhece, e é o vice-presidente da UVC atual. E ele pediu para falar comigo, não que eu seja mais importante do que nenhum dos vereadores dessa casa, mas por ter o conhecimento, e pediu para me trazer aqui a essa casa essas indagações, esse pensamento dessa chapa de oposição. Senhor vereador, eu queria atender sua solicitação, mas queria fazer uma de imediato. Atender que é importante formar essa comissão hoje. E queria pedir aos vereadores para não ferir o regimento e eles assumirem conosco um compromisso de logo termina a sessão, a gente se reunir na sala aí e tirar a comissão que visitará o Vale do Jaguaribe, a chapa vitoriosa lá em Fortaleza. Eu gostaria... Com certeza, nosso presidente, agrada ao requerente a sua atitude. Com certeza. Só de lembrar que eu tenho a impressão que Clevandeira já fez parte do executivo da UVC. Não foi, você não se lembra não, seu Zezito? Eu me lembro. Ela fazia parte, eu tenho quase que certeza. Então, e a sexta e última parte, senhor presidente, senhores vereadores e pessoas que estão dando a honra aos 15 vereadores aqui presentes nessa reunião, é sobre o requerimento 001/97, da mais alta importância para a Tabuleiro do Norte, que nós devemos prestar bem atenção o que é que diz esse requerimento. Nós temos essa preocupação, tivemos essa preocupação desde a legislatura passada. E muito tempo nós viemos conversando com o secretário de administração anterior e atual, Tonho Moreira, com o nobre assessor dessa casa, Ribamar, com o ex-assessor dessa casa, Benilton. Solicitei várias vezes que ele fizesse um projeto, esboço de projeto para mim, e não conseguimos o esboço. Mas eu tenho uma cunhada minha, casada com um irmão meu, que trabalha numa subprefeitura em Fortaleza, e consegui a lei desde o primeiro dia que foi feita a subprefeitura em Fortaleza, e todas as modificações. E fizemos um estudo, viemos fazendo há uns 3 meses, colocando no computador, tirando aquilo que achamos que não é tão necessário para o nosso município, adaptando a subprefeitura de São Paulo, que é uma cidade maior como São Paulo, são cheias de subprefeituras, de Guarulhos, de Campinas, de Fortaleza, de quase todas as capitais brasileiras, adaptando ao nosso, que seria projeto indicativo, que é a palavra certa do nosso pensamento. Mas como no nosso regimento não existe o projeto indicativo, nós transformamos em requerimento para solicitar do executivo que remeta como projeto, porque nós não temos competência de lançarmos esse projeto de lei, porque nele, tão pequeno, porque seria 2 cargos de diretores de departamento, mas cria cargos, apenas 2, em 2 subprefeituras, só cria 1 cargo numa e 1 noutra, só cria 2 cargos, mas nós não temos competência por isso, a competência é legal. E nós estamos tentando colocar
no, ao menos nos distritos, a uma subprefeitura, para que funcione. Nós não temos um local, nem no Olho d'Água da Bica, nem no Peixe Gordo, um local de distribuição do programa de leite e ovos. Nós não temos um local de distribuição de entrega do correio. Nós não temos um local onde se possa... É, o povo daquela região reivindicar os seus direitos, reclamar do que está faltando, tem que vir, muitas e muitas vezes sair uma pessoa lá de cima da serra, vir aqui a Tabuleiro atrás do secretário de Recursos Hídricos, atrás do secretário de Agricultura, atrás do prefeito, e às vezes não encontra e volta batendo, como nós chamamos. Volta sem ter com quem falar, e tendo a figura do subprefeito, o subprefeito nesse caso, seria ligado à administração, e aqui diz, ele teria que se reunir bimestralmente, em dois meses, com o prefeito, com todos os secretários, e dizer o que está passando na sua localidade, na sua área de atuação, em todos tipo de que compõem os órgãos da subprefeitura, seja administração, finanças, serviços urbanos, recursos hídricos, ação social e até o cemitério público. Isso era de competência do subprefeito. Ele iria trabalhar ouvindo o povo, sentindo a reclamação do povo. E até admito que isso não pode ter em lei, que essa pessoa seja uma pessoa daquela região, que conheça todo mundo, que conheça as pessoas. Tem que ser remunerado? Tem, sim. Mas a cargo de diretor não é a cargo de secretário, é a cargo de diretor, para que traga benefícios, porque se tem diretor de esporte, tem diretor... De departamento tal, tem diretor disso, daquilo, por que não pode botar um diretor para resolver todos os problemas no distrito? Então, o nosso pensamento é descentralizar a administração municipal. É aquilo que o povo tem que vir aqui para falar com o prefeito, para solicitar um medicamento, para solicitar um dentista, para solicitar um médico na sua região, para solicitar um carro para ir buscar o aluno, para solicitar que seja melhorada uma escola, que ele faça lá dentro da subprefeitura. Que o subprefeito irá receber essas reclamações e encaminhar, que aqui diz, compete no seu artigo 3º, compete aos subprefeitos exercer a direção geral e a coordenação dos trabalhos que lhe forem atribuídos. B, apresentar bimestralmente ao prefeito e ao secretário competente, claro, de cada área, minucioso relatório dos serviços executados no período anterior. C, propor ao prefeito e ao secretário competente medidas que visem a melhorar a melhoria dos serviços, justificando e apresentando, quando for o caso, anteprojeto dos atos e os estudos referentes a elementos pessoais e materiais necessários. Quando pode chegar o seu Zezito, lá na subprefeitura do Olho d'Água, e solicitar que seja melhorado o grupo do Olho d'Água. Então, o subprefeito terá que dizer o que é que está acontecendo, o que é que precisa para trazer já aquilo feito. Seria uma descentralização e várias outras coisas. Atender dignamente, zelar pela fiel observância das instruções. E ainda mais, no seu artigo 4º, que diz que a subprefeitura, ela não vai ter autonomia de botar ninguém para dentro, nem ninguém para fora. O subprefeito não pode empregar ninguém, nem desempregar ninguém. Ele vai ser subordinado diretamente à Secretaria de Administração, porque isso, para mim, faz parte da administração. Diretamente da administração, de trazer as reivindicações. Se o povo do distrito, que quando você coloca o Olho d'Água da Bica, Olho d'Água da Bica, o distrito, começa, a gangorrinha já pertence, o sítio do Rocha já pertence ao Olho d'Água da Bica. Então, do sítio Rocha para lá, é Olho d'Água da Bica, é grande. Daqui do Coberto para lá já é Peixe Gordo. Então, é grande também. Se isso der certo, são dois cargos, só que aumenta, em termos de R$300, R$400 cada cargo. Não seria sangria, nem eu tenho indicação para nenhum dos cargos. Vou logo avisando que eu não tenho indicação. Agora, acho, senhor presidente, me permita, só para não cortar o raciocínio, acho necessário para os distritos, para as pessoas que têm uma condição menor de vir à cidade e, às vezes, de encontrar o prefeito, ou de encontrar o secretário, ou de encontrar até nós, vereadores, que somos diretamente representantes desse povo para fazer as reivindicações, e às vezes na ocupação de outras coisas que temos a fazer, no trabalho, muitas vezes, de sermos uns agentes políticos, porque não me canso de dizer que um vereador, antes dele fazer o trabalho, que é obrigatório do vereador fiscalizar e legislar, ele tem que ser um agente da saúde, um agente do povo pobre, porque é ele que está mais perto da miséria do povo do nosso município.
Então essa é a nossa intenção, de descentralizar o serviço, de trazer as reivindicações do povo junto à comunidade. Seria mais fácil o povo reivindicar junto da comunidade do que vir reclamar diretamente ao prefeito, diretamente ao secretário, às vezes até por achar que o prefeito ou o secretário é mais homem do que as outras pessoas, de ter aquele respeito. Eu acho que nós temos que ter o respeito, mas não medo de reivindicar os direitos que está dentro da nossa Constituição. Agradeço mais uma vez pela parte. E só na questão que você falou nas finanças, que onerava, e eu diria o seguinte, trabalho de subprefeitura bem coordenado não onera, economiza. Não com onera, certeza. Com certeza, senhor presidente. Eu falei em onerar pelo impedimento que temos de fazer, porque onera diretamente. Mas se vermos a coisa genérica, ela vai diminuir e é muito. Ela vai diminuir e muito, porque as benfeitorias que serão feitas diretamente ligadas ao povo, reivindicadas pelo povo daquela localidade, seria para o município, para nós que somos legítimos representantes desse povo, altamente considerada por nós, poderíamos assim dizer, de dizer que o nosso trabalho seria uma colaboração aos subprefeitos. Nós iríamos trabalhar junto deles de fazer as reivindicações do município. Muito obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Senhoras e senhores vereadores, antes de passar para a eleição, para a votação simbólica dos requerimentos, gostaria aqui de lembrar dois fatos. Primeiro, lembrar que dia 8 de março é o Dia Internacional da Mulher e a gente aqui, junto com Sônia, secretária e as funcionárias da casa, começando a pensar o que fazer no Dia Internacional da Mulher, que é um dia de sábado, o que a Câmara fazer. E, de antemão, convido a todos os vereadores, em especial as mulheres, para se combinar e marcar um dia para vir para a Câmara, para a Câmara de Vereador, pensar o que fazer no Dia Internacional da Mulher. Tem algumas ideias já discutidas aqui com a assessoria, com a secretária, e vocês, com certeza, se juntando, pensarão melhor. A Câmara vai colocar à disposição um dia de sábado para vocês fazer uma festinha no Dia Internacional da Mulher. A outra coisa é lembrar com pesar o falecimento do grande senador, grande antropólogo, grande estudioso, grande brasileiro, Darcy Ribeiro. Então eu fico até um pouco emocionado quando me lembro um homem que fez todas as lutas que merecia um brasileiro, um cidadão fazer no mundo. Darcy Ribeiro fez, inclusive a última luta dele foi contra a morte, contra o câncer. É uma figura notável. Inclusive vou tentar me comunicar com a Fundação Darcy Ribeiro para ver se faço resgato um pouco da história de Darcy Ribeiro para os acervos da história da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte. Vou tentar entrar em contato com a Fundação Darcy Ribeiro, fundador da UVB, da Universidade de Brasília, criador do projeto Mameluco lá dos índios na Amazônia, do projeto Caboclo, que está sendo custeado pela igreja, que eu acho que é a igreja que o irmão Juvenal faz parte, de 30 milhões de reais no projeto Caboclo. Criador, idealizador da Lei de Diretriz de Base da Educação, uma figura exemplar na história contemporânea do Brasil, e eu acho que todo o parlamento que esteja reunido nesse período tem que fazer referência ao nome do Darcy Brasil. Eu, nem Darcy Ribeiro, Darcy Brasil. É uma pessoa que todos os projetos dele foi de alcance nacional, autor do projeto de lei que torna o cidadão doador dos órgãos do corpo para servir os doentes de doenças incuráveis por falta de órgão. Não obriga o cidadão a doar, mas se você não for dizer que não é doador, você já é doador. Deixa facultado você ir lá dizer que não é. Inverte a lógica. Trarei a luta e a história, que nós sabemos bem pouquinho da história de Darcy Ribeiro e merecemos conhecer muito, porque foi um grande estudioso. Membro da Academia Brasileira de Letras, é obra demais do homem. E na véspera de morrer, ele, o pessoal ia se reunir lá para discutir umas coisas em Brasília e ele tirou a barba e falou para o médico: me leve em cadeira de roda que eu quero assistir e dar uma palestra lá, pode até ser a última, mas eu quero ir. Mas ele não tinha condições físicas, o médico não deixou, e no outro dia ele morreu.
Então, Darcy Ribeiro, a homenagem do Parlamento de Tabuleiro fica dedicada na primeira sessão à sua história, à sua luta e à sua memória. E, senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu conversei com Sônia, com a assessoria, li o regimento da Câmara e vou instituir a partir de hoje para algumas votações simbólicas. Como é a votação simbólica? Eu leio o requerimento e pergunto: quem for a favor, permaneça sentado, quem for contra, se levante. Alguns casos que for possível, será instituída a votação simbólica. Nesse caso, os três requerimentos aqui eu vou colocar em votação simbólica. Digo o teor do requerimento, quem for contra se levanta, quem for a favor permanece sentado, e eu considero aprovado se a maioria permanecer sentada. Então, o requerimento número 001/97, de autoria do vereador Salino Nogueira Barro, que requer a instalação de subprefeitura no nosso município, está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, se levante. Então, como ninguém se levantou, aprovado por unanimidade. O requerimento número 1/97, de autoria da vereadora Francisca das Chagas Maia Moreira, que requer a reabertura da Casa de Apoio, está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, se levante. Aprovado por unanimidade. Quanto a essa anterior que passou assim, era para ter feito uma discussão em cima disso aí, será que não era bom essas subprefeituras haver tipo um plebiscito, uma eleição, alguma coisa de um senhor, representante da comunidade? Senhor vereador, só um momentinho aqui, gostaria que Celino e Vossa Excelência segurasse um pouquinho aí a discussão, porque fica fora do regimento essa discussão, porque a matéria foi votada, né? Foi votada, mas eu coloco à disposição tão logo que sai a votação e a inteligência das comissões para você voltar a discutir o assunto. Está entendendo? O requerimento número 001/97, de autoria do vereador João Antônio Viana, que requer que seja colocada uma placa oficial contendo o nome do ex-prefeito municipal do Manuel Guerreiro Gundim, do mercado público da vila do distrito de Olho d'Água da Bica, está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, se levante. Ninguém se levantou. Aprovado por unanimidade. Entendido, senhor vereador? Posso? Senhoras e senhores vereadores, de acordo com o artigo 47, 48 e seus parágrafos, vamos eleger os componentes das comissões permanentes para o biênio de 97-98. Existe já um acordo, como já foi discutido na outra, né? Eu pediria à secretária que lesse os nomes das comissões. Comissões permanentes. Biênio de 1997 a 1998. Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Presidente, Juvenal Bezerra da Costa. Vice-presidente, Paulo Marcel de Oliveira. E membros, Sônia Maria Noronha Chaves. Não? Pois não. Tudo bem, acatado. Quando terminou de ler a comissão, por favor, se não se incomode, lê de novo. Certo. Né? Então, primeira comissão. Legislação, Justiça e Redação Final. Presidente, Juvenal Bezerra da Costa. Vice-presidente, Paulo Marcel de Oliveira. Membros, Sônia Maria Noronha Chaves. Então, em votação simbólica, quem for a favor dessa comissão, permaneça sentado. Quem for contra, se levante. Legislação, Justiça e Redação Final. Então, como ninguém se levantou, aprovado os membros dessa comissão. Segunda comissão, de Obras e Serviços Públicos. Presidente, Antônio Felício de Freitas. Vice-presidente, Nair Leonardo de Lima. Membro, João Antônio Viano. A segunda comissão, de Obras e Serviços está Públicos. Está em votação os membros da Comissão de Obras e Serviços Públicos. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, se
Se levante. Terceira comissão, de Educação, Saúde e Assistência. Presidente, Aldenor Freire do Amaral. Vice-presidente, Francisca das Chagas Maia Moreira. Membro, Maria Aldeide Alencar Lima. Comissão de Educação, Saúde e Assistência. Comissão de Educação, Saúde e Assistência. Está em votação os seus membros para compor. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, se levante. Quarta, Comissão de Exame e Avaliação. Presidente, Francisco Hilário de Oliveira. Vice-presidente, Juvenal Bezerra da Costa. Membro, José Rosendo Freire. Está, exame e avaliação. Está em, os membros da Comissão de Exame e Avaliação estão em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, se levante. Quinta Comissão de Finanças e Orçamento. Presidente, Francisco Marcos Moreira. Vice-presidente, Aragaci Monteiro Chaves. E membro, Francisco Hilário de Oliveira. Finanças e Orçamento. Comissão de Finanças e Orçamento, seus membros estão em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, queira se levantar. Sexta, Comissão de Direitos Humanos e Cidadania. Presidente, Aragaci Monteiro Chaves. Vice-presidente, Maria Aldeide Alencar Lima. Membro, Paulo Maciel de Oliveira. Comissão de Direitos Humanos e Cidadania. Comissão de Direitos Humanos e Cidadania está em votação os seus membros. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, queira se levantar. Aprovado. A sétima Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Urbano. Presidente, José Rosendo Freire. Vice-presidente, Nair Leonardo de Lima. E membro, Antônio Felício Freire. Está em votação os membros da Comissão de Meio Ambiente e Serviços de Desenvolvimento Urbano. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contra, queira se levantar. Aprovado. Os membros dessa comissão. Então, todas as comissões técnicas da Câmara estão formadas. Senhoras e senhores vereadores, já que todas as comissões permanentes desta Casa estão constituídas, encaminho a Comissão de Finanças e Orçamento as contas do exercício de 1993 da gestão do ex-prefeito Nestor Nogueira de Vasconcelos, esta comissão. E os demais projetos que encaminham a Comissão de Justiça e Redação, Exame e Avaliação e Redação Final. Né? Justiça, Legislação, Justiça e Redação Final. Encaminham os demais projetos, as demais comissões. Essas comissões, naturalmente, vocês sabem, né? Vão fornecer parecer e a gente analisa aqui e vota. De acordo com o artigo 171 do Regimento Interno, senhor, só um momentinho, senhores vereadores, só um momento. Eu queria aqui comunicar, hoje vocês sabem que foi dia de sessão, dia de sexta-feira, e vocês viram a pilha de documento que foi lido. Então, esses funcionários da casa passaram de manhã até 1 hora da tarde e voltaram, ficaram até revezando. O 2 aqui ficou aqui batendo documento, fazendo o preparo necessário para acontecer essas reuniões sem nenhum problema. E eu assumi um compromisso com eles, perguntaram se podia deixar fechado na segunda-feira. Eu assumi um compromisso de perguntar a vocês se tem algum problema a Câmara ficar fechada na segunda-feira. Então, eu, antes de encerrar a sessão, teria que fazer essa pergunta. Em respeito ao trabalho que os funcionários tiveram no dia de hoje, por conta da pilha de documento que teve que ser feito, por conta de um trabalho novo que se inicia, você sabe que a correspondência para um canto é seleção de papel para outro, é muita coisa, eles, como repito, eles ficaram, até na hora do almoço, eles ficaram aqui revezando para dar tempo nas documentações. E pediram para mim, se eu concedia, eles não virem trabalhar na segunda-feira. Como eles não são assessor meu, são assessor da Câmara, e a Câmara são formadas por vocês, eu tenho que perguntar a vocês se tem algum problema, se... Sim, senhor.
Muito obrigado. A outra questão, antes de encerrar, é que a gente tem que tirar vereadores para formar conselho, conselho de saúde, conselho de educação, de assistência social. Talvez vai ter que tirar um parceiro, membro do conselho de agricultura, dos conselhos. E até talvez o prefeito mandou um ofício pedindo para a gente já indicar um nome aqui hoje, mas quem esperou até agora tem condição de esperar até sexta. Para que a gente discuta mais uma vez também, para mandar um nome, para ir em nome da Câmara mesmo participar efetivamente das reuniões desses conselhos. Cada um de nós, pelo menos 7 vereadores, vai fazer parte de conselho no município. Vai ser de agricultura, de ação social, de saúde, de obras. Vai ter muitos vereadores que vão fazer parte, como se eu não estou enganado, vai ser no mínimo 7 que vai fazer parte. E por isso é que eu acho que deveria a gente discutir melhor para encaminhar a pessoa mais vocacionada para aquela comissão, para aquele conselho. Porque esses conselhos, esse ano, vão funcionar. Com certeza vão funcionar. Então, de acordo com o artigo... Pode encerrar, né? Você estava pedindo a palavra? De acordo com o artigo 171 do Regimento Interno, declaro encerrada a presente sessão. E... vocês não tinham alguma coisa para conversar? Que conversa.